vocês? Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Gente, eu tô com setup novo, então até a mudança aconteceu aqui na nossa visão também dos vídeos, porque agora eu tô com monitor maior, aí eu coloquei a câmera em cima, então a gente vai ficar com uma visão assim. Vocês gostaram dessa visão? Pelo amor de Deus, diz que vocês gostaram. Porque eu ainda tô acostumando também, gente. É a primeira live que eu faço, né, com essa nova visão e com esse novo setup também. O Roberto falou que eu tô Master Race. Sabe que em partes, né? Porque agora esse computador é muito melhor do que o meu outro notebook, né? Então, eu acho que a gente vai conseguir jogar vários jogos também, assim, de PC e tal. Então vai ser legal, gente. E aí, como é que vocês estão? Como é que foi a semana de vocês? Gente, eu ia fazer a live com a minha, com o cosplay pobre da Rose, né? Mas eu comprei a blusa com a cor errada. E aí tá um calor do cacete também. E o boné era da Twitch. Aí eu pensei, eu acho que não vai dar muito certo, então deixa pra lá. Ai, mas enfim, eu também nem gostei tanto da DLC, né? Então, quer dizer. Enfim, mas tá bom, pelo menos eu tô aqui com vocês. E eu acho que é isso. O Luan falou: joguei a DLC hoje de manhã, concordo com tudo que você disse na análise. E o LF falou que agora ficou mais visível a tela do Teteus. Ih, Teteus, galera tá vendo os spoilers aí da tua tela. Se quiser, pode abrir a portinha ali do coisa. Mirella, as sombras da Elsa hoje. Gente, hoje a gente vai jogar e vai comentar, tá? Durante todo o gameplay, a gente vai comentando algumas coisas e eu vou pontuar as coisas que eu disse na minha análise sem spoiler. Lembrando que quando a gente diz as coisas sem spoiler, você dá muita margem à interpretação e você tem que dizer as coisas muito em aberto, né? Então, por isso que muita coisa ficou só. Tipo assim, jogado. Mas hoje vocês vão entender meus pontos, tá? O Eric falou pra você mandar um Teteus. Pro Teteus mandar um oi. Teteus, manda um Oi. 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 E aí, Teteus, olha aí. Ele que é o dono do responsável pelo setup aqui. Oi, tudo Ele que é bom? o responsável pelo setup. Depois ele vai passar as configurações, gente. Mas enfim. Gaming, é triste ver o caminho que Resident está indo. Pensei que ia seguir o caminho certo após os remakes. Bom, enfim, né? Mas a gente vai conversar sobre tudo isso. Eu tô só esperando a galera chegar, né? Pra gente poder começar nosso gameplay aqui. A gente tava fazendo testes no setup, por isso também que ontem eu não fiz live, né? E a gente tava ajeitando as coisas aqui e tudo, então. Regenerator falou que jogou hoje a luta final muito bizarra. Assim, gente, eu vou tentar não ficar atropelando as coisas, tá? Então a gente vai conversando sobre as coisas, né? Eu não vou ficar, tipo, me adiantando, comentários aqui, tipo, vou falar do fim, do começo, sabe? Eu acho que não faz sentido. Tá, ó, já tá aqui na tela, né? O gameplay, tá? Calma, falou que gostou do ângulo. Ai, que bom, gente. Eu tô estranhando ainda, porque eu tenho que olhar para cima para olhar para a câmera. Porque essa tela é grandona. Ele falou que vai ser meio que uma lore run. Mais ou menos, mas a gente vai comentar bastante coisa, tá? Tô só esperando a galera ir chegando, né? A galera acho que tá em outras lives, que tá todo mundo fazendo live da DLC hoje, né? Então, eu tô só esperando a galera ir chegando aqui. Pra gente poder começar os nossos trabalhos. Então, eu vou esperar mais uns minutinhos. E aí a gente começa. Eu vou tentar zerar hoje, tá? Vou tentar. Nem que a gente faça a pausa do pipi, coisas assim, tá? Mas é isso. Thanks. Obrigada, Matheus. Nossa, a notificação tá muito alta. Peraí. Ai, meu Deus. Enquanto isso, eu vou ajeitando, gente. Thanks. Porque. Ai! Obrigada, Matheus. Acha que o Luis Sera do 4 seja, na verdade, o Nicolai disfarçado do 3 Remake? Não, gente, são pessoas completamente diferentes. Matheus, olá, Mani, quanto de ansiedade pro 4? Ai, gente, eu tô controlando muito o meu hype das coisas, sabe?
Eu vou diminuir um pouquinho essa notificação. Gente, obrigada, Matheus, e obrigada também aos dois Matheus, os dois Matheuses. Obrigada, Matheuses, pelos superchats. Muito obrigada, gente. Vocês são incríveis. Obrigada a todo mundo que tá se inscrevendo também. Eu acho que agora vai diminuir um pouquinho o volume da notificação. Esperemos, oremos. O Guilherme falou: tem como jogar a DLC sem ter a versão Gold? Sim, aí você compra a expansão separado. Inclusive, gente, a gente tem o link, né, para promoção da Greenman Gaming. E agora eles aumentaram, tá, o desconto. Então tá com 15% de desconto a expansão Winters na versão para PC. O link tá na descrição para vocês pegarem aí. E tem as promoções de Halloween deles também. E lembrando que quando vocês compram Thanks. comigo, né, eu ganho comissão. Obrigada mais um, Matheus. O melhor jeito de estudar é vendo a live da Moni. Muito obrigada. Gente, ainda tá alta essa notificação. Gente, aproveita para compartilhar e deixar o like, tá? Pra gente poder começar o nosso gameplayzinho aqui, por favor, tá? Me ajuda demais. Ferramentas. Controlar o áudio via Streamlabs. Era isso que eu queria, meu bem. Era isso que eu queria, bebê, ó. Os alerts do YouTube. Tá, vou tentar deixar assim. Jéssica falou: você tem pelo menos alguma coisa boa para falar da DLC? Ela é divertida? Ela é muito bem feita, o gameplay é bom, né? Tudo isso eu tenho coisas para falar bem. A dublagem é excelente. É isso. Agora, a parte da narrativa, eu fiquei bem chateada, assim, né, gente? Porque. Enfim, eu vou pontuar. Gente, eu peço mil desculpas. Tá? Se a minha opinião não bate com a de vocês a respeito dessa DLC, se a minha opinião não bate com a do seu youtuber favorito, tá? Eu peço mil desculpas por isso. Mas eu não vou mentir, tá? Enfim, é que assim, durante a análise sem spoiler, a gente fala as coisas muito em aberto, assim, né? Então. O Eric perguntou minha opinião do Reverse. Ai, um caos. Não é para mim. Não é para mim, né? Enfim, eu sei que eu tô passando por chata, né, por aí, mas enfim, é isso. Obrigada, Venigman. Boa noite. Aqui é a live do jogo do X-Men. Digo, Shadows of Rose. Boa noite, boa noite. O Deck perguntou se eu gostei do gameplay sem ser pela história. De certa parte, sim. Não do todo, mas de certa parte, sim. O LF, sobre Mercenários, não sei se você percebeu, pode responder, mas faz parte do Mercenários normal? Faz parte também da Platina? Eu acho que não, LF. Tem troféu desses novos Mercenários? Isso, Nathan, isso. Você compra pela Greenman Gaming, eles te mandam aqui pra Steam, tá? Só que é tudo legalizado, tudo certinho, gente. Não é loja podre, não, tá? Greenman Gaming Internacional. É loja da hora, tá? Obrigada, Luana! Deu cinco inscrições, gente, de presente. Obrigada, sua maravilhosa, Luana! Já podemos começar, eu acho, né? Eu acho que já deu tempo da galera receber a notificação, né? Espero que sim, porque a gente precisa começar os nossos trabalhos aqui. Gente, compartilha a live, por favor. Chama todo mundo aí pra nossa livezinha, tá? Chama geral aí. Então vamos lá, gente. Vou começar aqui os nossos trabalhos. O áudio. Me digam se o áudio tá bom para vocês aí, tá? Pra gente poder começar. O William falou que tá preocupado com os rumos da franquia. Eu também. Não por causa do Sombras de Rose. Não por causa do que acontece no Sombras de Rose. Mas porque eu acho que eles estão. Tá perdendo a identidade, né? Obrigada, Wallace! Bem-vindo à família, filho, muito obrigada! Então vamos lá, gente, vamos começar aqui nossos trabalhos. Vou jogar no padrão, né, pra gente. Eu só joguei uma vez, tá, galera? Essa DLC. Eu joguei no padrão também, é a primeira vez que eu joguei. Oi, Ká. Desculpa o atraso. Tudo bem, eu tô curtindo o dia.
Disse que tinha algo importante pra me falar? Eu espero que não seja sobre o Chris querer que eu entre pra sua operação, porque eu já disse pra ele que não vai rolar. Eu sei o que ele faz você e o resto do esquadrão dele passar. Não, obrigada. Tá baixo o áudio? Tá baixo ou tá bom? Sobre você. Valeu, Nicholas. Eu tô preocupado com você. Peraí, deixa eu aumentar então. Calma aí. As coisas na escola. Sério mesmo? Era sobre isso que você... E agora, melhorou? Aquelas garotas malvadas. Ainda te enchem? Se ainda tô me tratando feito uma aberração... Ei! Uh-uh. Me digam se melhorou. Você não é uma aberração. Eu sou. Melhorou então, né? É por isso que eu fico longe de todos na Como escola. Como ainda não? Se soubessem o que eu realmente sou... E agora, melhorou? Então... Você não tem nenhum amigo pra você conversar? Conversar? Sobre o quê? Como nem pareço humana? Como eu sou tipo um monstro horrendo? Melhorou agora, gente? Mas tá tudo bem. Eu quase nunca mato meus amigos. E se tivesse um jeito de se livrar dos seus poderes? É que eu tô aprendendo ainda esse novo setup, gente. Eu me livraria deles na hora. Então, beleza. Tá bom, então. Acho que vou te mostrar uma coisa. Você já sabe da Miranda e o Mutamiceto, como ela pesquisava obsessivamente e fazia experiências em cobaias humanas. Como eu? Exatamente. O que você não sabe é que achamos parte da pesquisa... Valeu, Edu, obrigada. Parece que ela descobriu um cristal purificador que remove o Mutamiceto de seu hospedeiro. Um cristal purificador? Se conseguirmos um desses, talvez seja possível enfraquecer ou remover completamente... Cristal purificador. Tá falando sério? Não, não, mas as anotações dela estão incompletas. Entretanto, tenho uma ideia de onde achar o resto da pesquisa. Então vamos encontrar onde tá. Ali. Ai, Vinícius, eu... Aquilo é um fragmento. Só tenho o boné da Twitch, imagina tá com... Memórias de pessoas, boné da Twitch aqui, né? Proximidades, incluindo a Miranda. E tudo o que ela sabe. Se entrar nessa consciência, talvez dê pra solucionar o mistério desse cristal purificador. Peraí, como assim entrar nessa consciência? Tá, então... Você, com sua conexão profunda... Bruno perguntou se esse é o canino da equipe do Chris. Sim. As Acredito que sim. Dele. De canino. K9. Isso parece loucura. Eu acho que você enlouqueceu. Sim, sim. Sim, é, também mas, acho. Mas não é perigoso. Então é como se andasse pelas memórias de outra pessoa. Acha mesmo que vai funcionar? Acho que vale a pena tentar. O que você tem a perder? Mas como eu faço isso? Você... Ah, merda. Eu não sei. Tente pegá-lo. Ver o que acontece. Uau. Beleza. Uou. Leonardo, 16 anos pra descobrir isso. Que isso? O William falou que é cópia do Devil Within. Então. Ai, meu Deus, a Rose é tão estranha. É. As meninas malvadas estão falando dela. Bizarro. Sai de perto da gente, esquisita. E quem é que vai querer ser a amiga ela, com dela? Certeza. É a Regina George que tá falando, dela. Né? O que é isso? Cala a boca. Rose, parece sair de perto da gente. Aberração. Bizarro. Nossa, Regina George, não seja tão má. Aberração. Nojento demais. Eu ainda tô aqui? Ká. Ká? Cadê você? Ká! Isso. Não tá certo. Brian falou que a Carrie é estranha. Antes fosse, né, Brian? Antes fosse Carrie é estranha. Bom, vamos lá. Vamos começar então aqui.
Menina Rose. A pesquisa da Miranda diz que o Mega Miceto preserva as memórias de pessoas já falecidas dentro de sua área de influência. Ou seja, ele dentro do. Né? Deveria ser dentro da área de influência ali do vilarejo, né? Absorvendo-as, em sua própria consciência vasta. Também sabemos, com base em encontros prévios com o mofo, que as pessoas que são contaminadas com o Mutamiceto ficam conectadas em um tipo de rede de mofo. Se inferirmos a partir disso, podemos supor que indivíduos com forte afinidade ao Mutamiceto devem conseguir usar a rede para se conectar às memórias dos falecidos dentro do Mega Miceto. Deve ser possível verificar essa teoria usando a amostra de Mega Miceto do laboratório que coletamos há 16 anos. Precisamos apenas de um indivíduo apropriado com conexão comprovada ao mofo. E é que nem o nosso amigo falou aí no chat, eles demoraram 16 anos para ter essa ideia. O quê? Eu só lembro do meme da Gretchen. O quê? Então vamos lá. Entramos no Sten, digo, no Mega Miceto. Então vamos lá. Aí o Dan falou: eu achei que o negócio do clone já era ruim. Calma, Dan. Calma. Não se precipite. Serei a próxima se não for rápida. Preciso pegar o cristal. Cristal purificador. Essa foi a melhor ideia que eles tiveram em um ano para desenvolver uma DLC, tá, gente? Lembra? Foi na E3 do ano passado que eles anunciaram o desenvolvimento da DLC. Essa foi a melhor ideia que eles tiveram. Muito bom. Parabéns. Aqui. Um sapato. Ih, perdeu o sapato. Já era, hein? Perdeu o sapato. Já era. PS Black, onde... Cadê? Não, Gabriel. Onde raios está Mia? Porque na cadeia definitivamente não é. Não se sabe também. Não Que explica as coisas. nojo! Enfim, a gente O que vai... é isso? Não se adiantem, gente. Vamos... A gente vai falar sobre tudo isso. Me solta. Tem alguém aí? Aqui é perigoso. Do quê? Por quê? Valeu, Tá, Marcos. põe daí. Obrigada. Eu vou ver se eu acho uma chave. Então vamos procurar a chave. É, gente, eu não gravei série, tá? Dessa DLC. Deixei para jogar de novo com vocês e meio que já estamos fazendo uma análise sem spoilers. Uma análise com spoilers aqui. Mas segunda-feira a gente vai ter a nossa análise com spoilers ao vivo, tá? E aí a gente vai comentar vários pontos a respeito da DLC em si, tá? Na segunda-feira. O caminhar tá normal assim mesmo, disse o Rafa. Ela tá caminhando, tá, gente? Aqui ela não tá. É o meu nome. Aqui ela ainda não tá correndo, tá? Então é o andar dela esse, tá? Para criar arte, basta adicionar as carcaças dos coelhos. Putrefação não é problema. É observação. Enfeite-os com um pouco de maquiagem para que pareçam mais vivos. Aí aqui, né, a gente tem o diáriozinho, né? Aí ela fala, ó, cristal purificador. O Kami falou de um cristal purificador que finalmente acabará com esses poderes nojentos. Ele disse que eu posso encontrar algo sobre isso na consciência desse tal de Mega Miceto. Acho que preciso achar as memórias da Miranda. Realmente não entendo como tudo isso funciona, mas pelo menos não é perigoso. Tenho que tentar. É, te botaram numa treta aí então, viu, colega? Que... Guilherme, não é perigoso.
Ah, gente, eu gostei da primeira, da terceira pessoa. E só precisa de gente, graças a Deus, pelo menos a DLC em terceira pessoa também. Que merda é essa coisa? É, a gente tá se perguntando a mesma coisa, Rosinha. Vamos lá. Gente, não esquece de compartilhar a live, de deixar o like, por favor, tá? O YouTube inteiro está fazendo live, né, dessa DLC hoje, então... Se vocês puderem me dar esse apoio, eu agradeço demais, tá, gente? Então, vamos lá. Pega uma chave. Ah, nojento. Hã? O que foi isso? Então, vamos lá. O Thiago falou que a dublagem tá perfeita. O que é Sim, isso? A dublagem tá muito bem feita. Não! Para! Socorro! Valeu! Essa foi... Aí o meme, né? Do Homem-Aranha. Você é igual a mim? Quem é você? Sou a Rose. O que tá acontecendo aqui? Não posso parar. Mas... Perigoso demais aqui. Ai, gente, na hora que ela falou, sou a Rose, eu... Tara por clones, espera, disse o Rafael. Espera aí. Gente, eu queria tanto que ela falasse, eu sou a Eva. Meu nome é Eva. Que a Eva é a filha da Miranda, né? Calma aí, menina. Pera eu. Calma eu. Tom, por favor, né? Ei, pera, aonde você vai? Bora. Minha pequena Eva, Eva. Já pensou, gente, se fosse a Eva? Gente, eu falo, as teorias dos fãs são tão melhores. Vocês ouviram o podcast que eu fiz com o VS Black? De teorias pra essa DLC? Mocinha, é você. Rose Winters no Roseverso. Uma, duas... Três... Cadê a outra? Tem mais. Ali, ó. Três... Iguais a mim. Quatro... Você sabe o que tá rolando aqui? Cinco... Aê! Você tá me ouvindo? Precisa achar o puxador depressa. Vá mais fundo. Então vamos achar esse puxador. Mais uma. Mais um monte. Uma, duas, três. Quantos cadáveres? Quatro, cinco, seis, sete. Nossa senhora, hein? É... Oito. Multiverso da loucura. É sério isso? É sério isso? Eu me perguntei a mesma coisa. É sério isso? Não, sério, gente, escutem depois do podcast. Ah,
Bruno perguntou se são clones mesmo. A gente vai chegar lá. Ai, Deus. Não! Esses bichos, eles são chamados de Face Eater. Não. Deu um Hadouken? Dá Hadouken, Rose! Castelo da Jean. O quê? Sem saída? Espectro patrono. Não podem vir, não podem ver. Não! Pra trás! Uma boa menina deve ser. Mas o quê? Não, entrei errado. Calma aí, fiquei olhando vocês aqui. Entrei no lugar errado. Por aqui. Ai, ai. Por aqui. Porra aqui. Gente, o som não ficou muito alto agora pra vocês, não? Ou tá bom? Tá, beleza. O Gasparzinho ajudando. Tá bom o som? Beleza. Não, é só pra saber se não ficou muito alto incomodando vocês, né? Gente, não esquece do like, por favor, tá? Gabriel, não é dentro da cabeça dela. É, meio que, é dentro do Mega Miceto, né? De um pedaço do Mega Miceto. Que ela tem conexão, né? O quê? Quem? Você é o quê? Tá... Que coisas são essas? O que tá acontecendo aqui? Umas palavras, tipo... Como? O que é isso? Eu não sei se eu ia responder. Fala, meu filho, a porta tá trancada lá, não tem como voltar. Corpo. Tem um cristal aqui que vai remover o mofo. Eu preciso achá-lo. E eu não vou sair daqui sem ele. Valeu, Cassiano. Quem é você? Meu anjo da guarda? É o Castelo da Dimitrescu, Vetor. Você tem nome? Se você é um anjo, então... Gabriel? Miguel? Lembrando, gente, que Michael, em português, seria o equivalente a Miguel. Tá. Michael? E agora? Parece o Ouija. Agora anda, agora se vira, você que lute. Tá, então vamos lá, vamos continuar então. Então meio que ele diz pra ela, ela fala, ah, você é o que, o anjo Gabriel, o anjo Miguel? Ele fala, eu sou o anjo Miguel, né, tipo, que é o Michael, né? É uma grande honra receber de você, é uma tarefa tão importante. Posso informar que o vazio líquido
que você forneceu, tem propriedades esplêndidas. Seu uso mais óbvio é para meus cãos caçarem, ajudando-os a perseguir suas presas. Também é maravilhoso para retardar e encurralar coelhos. Alguns foram até tolos o bastante para cair nele e foram totalmente engolidos. Com isso, tenho certeza que poderei atender suas necessidades, suas expectativas e obter os resultados que você tanto deseja. Tipo esse líquido aí, vermelho, é o tal do vazio líquido, beleza. É, agora, pra que serve? Eu acho... Não sei. Não... Só ganhou um nome. Ganhou um nome. Ganhou um nome até agora. Serve pra caçar os coelhos. Então tá. Tá, vambora. É porque eu tenho saves ali, né? Que podem dar spoiler. Puxa, coitada. Da frente do negócio. Meu, você se vê morta, você fala, puxa, coitada. Eu já tava, puta que pariu. Sim. Ela mandou um... Ai, coitada. Você tá brava? Mas você tá morta? A pobre. Parece que pegamos outra. Alvoroçada, não é? Devia ter usado essa energia na fuga. A perseguição teria sido bem mais emocionante. Valeu, Arthur! Me solta, me solta! Parece que esta coelhinha aqui não tem coragem suficiente. Esse bicho lembra um pouco Pálido, né? Do Resident Evil 3, aquele zumbi que pálido. Se misturado tivesse mais com mofado. Determinação e escapasse, aquele cristal purificador seria seu. O cristal... Parabéns! Ó! Agora temos uma nova coelhinha para perseguir. Vamos ver agora só se esta aqui é rápida. Atrás dela! Peguem-na! Run! Mafro! Graças a Deus, uma saída. Ah, surprise, motherfucker. O Edmilson perguntou se esses são os poderes do Duque. Logo falaremos disso. É sério? Onde eu vou arranjar uma arma? Porra, pelo menos desce uma escopeta. Desse jeito? Não é? Toque nas minhas palavras. Dá uma bazuca pra menina. Não, vou dar uma pistolinha. Valeu, hein, Michael? Michael. Miguel, anjo da guarda, fã ou hater? O Miguel é fã ou hater, hein? Ô, Miguel! Tipo, mano, se pode criar a arma que ele quiser, ele dá uma... Fucking pistolinha, cara. Mas enfim. Ó, lembra que no castelo da Dimitrescu, na versão da campanha base, a gente tinha aqui o quadro da Bella, da Cassandra e da Daniela, né? Ó, ou seja, isso aqui provavelmente é uma visão anterior à Dimitrescu, porque a Dimitrescu meio que invadiu o castelo, tá, gente? Aquele castelo não era dela. O castelo não era dela, né? Então, meio que... Enfim, é uma pena que não explica
porra nenhuma dessas coisas. Pena, né? Fica tudo só subentendido, né? Eles se foram. Já vou adiantando, não explica. PN. Isso deve ser o cristal. Tá. Ali tá, acho que tá bloqueado, né? Tá. Vamos aqui. Ou seja, vamos precisar dele, gente! Vamos precisar do patrimônio da R-Engine. O alicate, claro. Ô, gente, ó, fiquem tranquilos, não precisa se adiantar, porque a gente vai zerar a DLC. Então não fiquem se adiantando, né, com... Tipo, falando do final, sendo que a gente ainda tá no começo e tal, sabe? Te passar eu, porra! Será que Resident Evil 4 vai ter alicate? Olha, gente, uma das poucas certezas que a gente tem na vida é a morte. E que Resident Evil 4 vai ter o alicate. Nossa... Ai, meu Deus, peguei o negócio, acho que eu peguei, né? Ué, tem que entrar aqui pra curar. Vem aqui, tá, tô chegando. Nossa, a menina toda escangalhada. Se quer ajudar, me ajuda contra essas criaturas. Podia ter dado uma bazuca pra ela, né? Quê? Então, eu tô sozinha nessa? E? Ótimo. É, Rose, estamos todos. Estamos todos sozinhos nesse mundo. Aí eu peguei, né, o item. Sim. A menina toda escangalhada, coitada. Opa! Ah, esqueci de pegar a erfinha ali. Passei reto. Só falta voar em Resident, disse o gaming. Quebre núcleo. Núcleo? Tá falando daquela coisa nojenta? Como que eu vou quebrar? Meus poderes? Eu vim aqui pra me livrar deles. O frio não vai mesmo me incomodar. Mega miceto? Muta miceto não vai mesmo me incomodar. Tá bom, mas como? O que eu devo fazer? Podia terminar ela falando isso, né? O Mutamiceto não vai mesmo me incomodar. Mira, ela não aceita isso. Ai, gente, desculpa. Desculpa as brincadeiras. Ah, eu sou brincalhona, vocês sabem, né? Como ela é engraçadona. KKKKK. Tá, vamos. Mais uma morta aqui. Ela só estava brincando, né, gente? Ela só estava brincando. É, tem umas mudanças, né, no castelo, assim, tal. Como se fosse uma... Da pessoa que morou antes da Dimitrescu, né, no castelo. Posso usar essas coisas e combiná-las. Erva mais fluido, pólvora mais fluido, deve haver mais itens que eu possa combinar. Farei tudo o que puder para sobreviver. Então vamos sobreviver. Bora lá. Gente, quem for chegando aí, boa noite a todos. Não esqueçam do like e tenta não dar spoiler, tipo, do final, sabe? Vamos jogando, né? E aí a gente vai analisando as coisas sem a gente se atropelar, né?
São 5 tirinhos aí pra, pra falecer os bichos. Tá. Nossa, ih, caiu mais um. E mais um. O Antônio perguntou se é tutorial até o fim esse jogo. Eu não vou passar por isso aí. Talvez eu ache um jeito de atravessar. Ó, aqui era onde tinha, lembra aquele quadro gigante da Dimitrescu? Então não tem mais, né? Tipo, não tem. Aqui é, tipo, o bagulho tem obras, assim, sabe? Então é uma versão bem preliminar, assim. Falou, falou, Dino Crisis tá diferente. Ô, louco, gente, mas aí também não, não tem, vai. Aí também, vocês estão comparando com... Tá mais pra Devil Within, né? Pra... Control. Eu vi pessoal falando que lembra muito Control também, né? Eu amo Control, né? Mas... Eu amo Control no Control, Resident Evil no Resident Evil, o Parasite Eve no Parasite Eve. Né? Cada coisa em seu lugar, né? Cada coisa no seu devido lugar. Tá, aqui. Tá, beleza. Vamos lá. Isto. Então, o que eu tenho que fazer com isso? Esquentou, né? Foco. Tá. Carlos tá falando, o pessoal tá falando merda pra ofender a DLC. Olha, eu não tô falando merda. Me sinto diferente. Eu não tô falando merda. Jeito. Eu tô dando meus argumentos. Se você não concorda, tá tudo bem, tá? Mas... Beleza. Vamos ver se funciona. E aí, Vini, obrigada pelo superchat. Valeu. Tipo, eu tô falando tudo com argumentos. Eu não tô simplesmente metendo o famoso... Esse negócio é um lixo, sabe? Encontrei o meio de desestabilizar dramaticamente parte da rede de Mutamiceto, introduzindo uma força destruidora para bloquear os autoindutores que usam para comunicação. Por exemplo, núcleos compactados de moco chamados de esclerócios começam a quebrar no nível celular e se desintegram quando interrompidos. Esclerócios se formam quando o Mutamiceto se desenvolve em novos locais, como um tipo de ponto de âncora ou apoio. Costumam ser associados a um pedaço de vazio líquido, por onde o mofo se espalhou. Quando os autoindutores dos esclerócios são interrompidos, começa a se quebrar. Todo vazio líquido conectado aos esclerócios também será desintegrado. Parece que desestabilizar os esclerócios envia um sinal indicando que o local não é mais viável para o Mutamiceto, desencadeando uma retirada total. Valeu, dos infernos! Muito obrigada! Valeu! Cara, nossa, mano, é esclerócio, vazio líquido. Nem explicou o que era o Cadol, né? Nem o Cadol a gente sabe direito o que é. Aí eles meteram uns... Foque aqui. Aí cristaliza igual as filhas da Dimitrescu. Eita, gente, teve gente banida. O que aconteceu? Thanks. Nossa, mas por que? Não, não era pra banir, não. Ah, tá. Que susto, Edu. Cuidado aí, gente, com os banimentos aí. É, então, tipo, já a gente não sabe a explicação do Cadol direito. Aí eles agora tacaram esclerócio, vazio líquido... Toano falou, qual a diferença do G-Virus e o Mutamiceto? O G-Virus é vírus, o Mutamiceto é um fungo, né? Já começa por aí. São completamente diferentes. Tá. Vamos lá, vamos seguir aqui.
você é filha do rapaz do mofo. Se não dá pra passar por isso, preciso me livrar disso. A gente tem que ser mais esperto. Meirelles falou, isso é Resident Evil mesmo? Então, eu foi o que eu falei na minha análise, né? Eu falei que eu perguntei pro Teteus assim... Ah, o que que você acha... É, tipo, se você me visse, você me viu jogando. Se você não soubesse que é Resident Evil, você diria que é Resident Evil? Ele falou que não. E era a resposta que eu já esperava dele, entende? Ó, não tem quadros da Dimitrescu aqui, tá vendo? Ai, Wallace, desculpa. É, daqui a pouquinho eu leio, tá, gente, os superchats, se eu passei algum. Mil desculpas, mas obrigada, Wallace. Muito obrigada, viu? É porque eu tô concentrada aqui nessa palhaçada. Deixa eu... É, né? Tem que melhorar a arma, porque o senhor... O senhor Miguel, Michael, deu deu uma pistolinha pra menina. Não deu nem com upgrade. Ô, fã ou hater você, ô Michael Miguel? Michael Miguel. Vai ter convidado na análise com spoilers? Eu gostaria de trazer o Dema. Vamos ver se a gente consegue, né? Valeu, Flávio. Muito obrigada. Boa noite. Tem alguma coisa científica aí, disse o Vinícius. É, mas é raso como um pires, né, gente? É o científico raso feito um pires, sabe? Limpa a área aí pra nós. Obrigada. Poder muito útil, né? Pra quando você tá dentro de um organismo que é o Mega Miceto, né? É um poder bem útil. Valeu, Edu! Os mutantes caminho do coração. Ai, gente, olha. Eu queria tanto poder ter falado assim, nossa, meu, que foda, né? A gente esperou um ano pela DLC. Pô, acrescenta... É super legal pra história. Valeu, Saulo. Obrigada pelo superchat. Mas... Enfim. Tem alguma coisa aqui? Não, bora. Ai, eu voltei, porra. Peraí. Eu sempre imaginei que a DLC fosse ser referente a... Sai. Corre, Rose. Você ser tipo um Separate Ways com o Chris, né? Afinal de contas, o jogo... Ele foi focado no 4, né? Eu achei que eles fossem... Manter esse foco no 4 e fazer um Separate Ways, né? Já que ele se inspirou tanto no 4, mas... Não foi o que aconteceu, né? O quê? O
Errei feio, errei rude, né, gente? Errei feio, errei rude. Tá, vamos destruir aqui os... as florzinhas de mutamiceto. Ó, a máscara está numa... num busto. A parte... bom, não, eu ia falar um negócio, mas depois eu falo. Ah, aqui tem uns negócios escritos atrás também, esqueci de olhar. Porta monocular nas profundezas do porão. É aquela ali, né? Monocular. Tá. Tem mais... Frozen aqui, ó. Tem mais Frozen. Tem mais Frozen aqui. O Jean falou, talvez o castelo seja do Duque mesmo, será? Ah, mas eu não sei se ele ia entregar, assim, o castelo tão facilmente, né? Bom... quando você tem uma mulher de 3 metros de altura, né? Talvez você entregue facilmente. Gente, obrigada a todo mundo que tá assistindo. Valeu mesmo. Ah, então... pegamos a primeira, né? Finalmente consegui. Agora faltam 2. Vinícius perguntou como ela foi parar nesse castelo. Ah, ela tocou no Mega no pedaço do Mega Miceto e foi. Foi que foi. Eu super entregaria pra Dimitrescu. Não era pra acontecer nada disso. Não. O motivo de eu vir aqui não mudou. Preciso do cristal. Valeu. Ela fica conversando com as letras. Gente, eu achava que eu era doida de ficar falando sozinha, né? Mas ela conversa com as letras. Olha. Da hora, hein? Da hora. Da hora, da hora. Moni, já viu os leaks do Resident Evil 9? Pedro, a gente fez um vídeo falando de algumas coisas do Resident Evil 9, né? De alguns supostos vazamentos. Não é aqui. Mas eu vou te falar que... ah, a maioria desses negócios erra tudo, gente. Pode ver os do 4 aí, que falaram dos verdugos... um monte de coisa nada a ver, que não se concretiza, sabe? Vinícius falou, e o parasita Cadou? Será que vão explicar sobre esse parasita? Sinceramente, eu acho que eles não vão explicar mais nada, gente. Eu acho que não vai ter explicação pra mais nada, sabe? Ah, tá. Ainda não pegou. Ó, não me lembro de nada. Nem quem eu sou, nem como cheguei aqui. Não sei nada. Minhas memórias são tão fragmentadas quanto o rosto que escondo nessa máscara. Tipo, deve ser o Duque, né? Só resta essa sensação, essa fome de ver os outros com dor. O desespero em seus olhos, seus gritos. Quem será a minha próxima presa? Tem o meu servo que seguirá minha ordem. Ele tem muitas faces, mas não tem cérebro em seu crânio. É o meu melhor cão de caça e perseguirá aqueles coelhos. Deve ser, tipo, o Duque, né? Deve ter deixado isso. O João falou, quanto mais mexem, mais cagam. É, eu acho que não vai mais ter explicação, sabe? Deixa eu ver se eu consigo ir por aqui. Não. Ok.
aqui, acho que tá tudo coisado. Tem que ser pelo outro lado. Gente, não esquece do like, por favor, tá? Bora chegar nos 1000 likes aí. Compartilhem a live também. Chamem todo mundo. E de novo, gente, desculpa qualquer coisa. Eu tô bem, mas... E você? Ele é um monte de letra. Fica tranquila, ele tá de boa. É por isso que as palavras estão apagadas? É que o sinal dele do Wi-Fi não chega direito aí, né? Então não exagera. O sinal do Wi-Fi é ruim nessa sala. Quem nunca? Gente, na minha lavanderia, meu Wi-Fi quase não chega, sabe? Então, eu entendo o Michael Miguel. Quem nunca, né, gente? Acontece. Às vezes o sinal fica fraco mesmo. Entrou no túnel, né, o Cauã? Exatamente. Obrigada, Vini. Obrigada pelos 8 meses. Entro na live e encontro o Gasparzinho escrevendo nas paredes do Resident Evil. Como a compra da DLC? Não consegui encontrar. É, Vini, você fala no console ou no PC? Mapa feito à mão. Tá. Deixa eu só ver se tem alguma coisa aqui. Eu não lembro, né? Eu joguei uma vez só, então... O Rodrigo falou que ele trabalha num provedor e o povo liga reclamando que o Wi-Fi não pega do outro lado da rua. Pomba? Ah, caramba. Aí também, hein? É, no Mega Miceto a gente já sabe que não funciona direito dependendo da sala, né? Acontece, gente. Acontece. Tá, aqui depois a gente vai resolver o puzzle. Corredor maior. Mani, você vai zerar o 4 em live antes de lançar o remake? Vou sim, Lucas, vou sim. Gente, eu peço até desculpas, tá? Aí pelas últimas semanas aí de... A nossa agenda toda bagunçada, né? Teve a BGS, teve a minha quimio vermelha. Você não para de me surpreender. Olha aí, ó. Big Brother do Duke, pô. Aí sim. Filho Rose! Olha, ele pode até... Mano, ele materializa um portão e ele deu uma pistolinha pra menina. Pô, dá um canhão de mão, cara. Aquelas criaturas me perseguiram até aqui, mas cadê? A chave monocular deveria estar em algum lugar por aqui, mas não está nesse quarto, deve estar perto. Oh, meu Deus, onde será que está? Claro, você me deu uma pistolinha. Eu pistolava agora. Nossa, Rose. Eu pistolava agora, hein? Nossa senhora. Agora eu pistolava. Fã ou hater o Michael Miguel, gente? Tá, então eu vou. Ele empurra o negócio e ele é incapaz de ajudar ela com os bichos, mas tá bom. Pegue isto. Tá, vou pegar mais um frasco, então. Peraí, o que tem aqui? Porva. Será que é bom fazer munição, né?
Tá, mais um frasco. Mais desses. A voz da Rose é bonita, né? Mais forte agora. Uhum. Se você tivesse me dado uma bazuca, eu estaria mais forte ainda. Eu já tinha matado o Duque, já. O Duque do mal. Foco no inimigo. Foca em mim. Eu fiz isso. É, infelizmente fez, Rose. Ramo de sálvia branca. Erva que restaura parte do poder de Mutamiceto. Com uma erva. Um fungo restaura com uma erva. Isto também. Ah, tá. Já peguei. Né? Peguei o que tinha que pegar, então. Tome cuidado. Agora vai, gata. Agora só vai, hein, querida. Arrasa. Como discutido anteriormente, interromper os autoindutores dentro da rede de Mutamicetos pode ter efeitos desestabilizadores no mofo. Esses efeitos também são observados em seres formados de mofo. Em vez de desintegração celular observada nos esclerócitos, isso gera um retardamento dramático de movimento, praticamente congelando o ser. O quê? Se outros corpos estiverem próximos ao alvo, esse efeito de interrupção pode se espalhar, mas apenas dentro de uma esfera de influência muito limitada. Então tá. Simplesmente não reaja, o Face Eater. Face Eater. Deixa eu passar. Obrigada, com licença. Ai, oh, merda. Esfera de influência, coach quântico e Severigma. É, o que, que eu peguei ali? Eu peguei a chave, né? Não peguei a chave? Eu não peguei a chave? Lá no dormitório das mulheres? Da mulher? No roupeiro, já diria o Chaves? No episódio do Chaves. Pensei que eu tinha pego. Eu fiquei lendo, eu acho, e não peguei. Tem certeza que eu não peguei? Não peguei. Não fica no inventário, será? Vamos descobrir, peraí. Eu vou testar ali na... Eu acho que fica, gente. Acho que eu não peguei mesmo, não. É só testar ali no negócio. Oh, inferno. É, eu não peguei mesmo, não. Ah, caramba. Tava do lado do file e eu não peguei. Tá bom, vamos lá. O poder dela consegue neutralizar o inimigo. Pois é, Vinícius. Pois é. Ó, mais sapatinhos aqui perdidos. É que aqui tá cheio de bicho. Tentar matar eles mesmo, paciência. Melhor do que gastar meu Hadouken. Hum?
Calma aí. Eu vou fazer uma muniçãozinha. O Vinícius tá perguntando se isso é Resident Evil mesmo. Pô, eles podiam... Assim, se eles querem ter um negócio com um terror mais psicológico, cara, cria... Nada te impede de criar uma franquia nova, né? Mas é como Resident Evil já tá estabilizado, né? O nome já é um nome forte. Os caras tão pirando na batata, né? Aqui a chave. A chave, amore! Isso. E aqui tem uma munição. Pega a munição, meu anjo. Obrigada, hein? Agora sim. Agora eu peguei tudo. Bora. O grunhido dos bichos é da hora, assim, né? São uns bichos bem, bem assustadores e tal. O Hadouken gasta? Gasta, Brian, gasta. Você tem que ficar repondo com aquela ervinha branquinha, né? O Resident Evil Club falou, mas dá pra relevar sabendo que isso passou na cabeça dela. Beleza. Minha única questão é assim, foi um ano e essa foi a melhor ideia que eles tiveram, sabe? Valeu, Vini, agora entendi. Crossover com Harry Potter, tem dementadores. É. E com Frozen também, né? Você entende? Tipo, é isso, assim. Eles levaram um ano pra anunciar a DLC e tal, e não sei o quê. E essa foi a melhor ideia que eles tiveram, entendeu? Eu imagino a pior. Tá, bora. A pior foi o reverse. Cuide-se. Você me deu uma pistolinha, né? Eu tô tentando, mas é difícil quando eu tô sendo perseguida por um gigante e seus servos sinistros. É, acho que não dá pra enfrentar todos. O Rhodes falou, se bobear, tiveram até ideias melhores, mas deixaram de lado. Desculpa, tá? Assim, quem gostou e tal, desculpa, gente, se eu tô parecendo chata, mas eu tô sendo chata, talvez? Talvez. Talvez eu esteja. Provavelmente eu esteja. Mas... Valeu, Marcos! Muito obrigada! Se já tá assim agora, no futuro pode piorar. É, a minha questão é, no futuro... Não é ter a Rose com poderes. Você é uma coelhinha bem ardilosa para ter chegado até aqui. Já na próxima máscara, você não vai conseguir colocar as suas patas tão fácil assim. Tá, bom. Gente, ainda... Over, eles estão... Over, todas as lives você me pergunta a mesma coisa das roupas, né? Mas ainda não tem previsão. Os caras estão reformulando a loja de Portugal, entendeu? Então ainda não tem previsão. Quando tiver, eu vou avisar, tá? Pode ficar tranquilo. Mas ainda não. Ai, que horror, né? Pesadão, hein? Valeu, Lucas. Melhores gráficos na atualidade? Rockstar ou Capcom? Cara, o gráfico da R-Engine eu acho muito bonito. Boas-vindas à Galeria do Desespero, uma exibição fabulosa dos poucos que conseguiram obter pelo menos uma máscara. Observe estes poucos escolhidos cujos momentos finais de desespero serão preservados para sempre nesta galeria. Nessa coleção, veja a luz da vida sob uma perspectiva diferente. Aquele desgraçado. Nossa Senhora. Mina tudo cagada. As Roses no Roseverso.
Tem outro bicho ali? Eu acho que tem. Deixa eu ver. Tem? Não lembro. Não. Tá. Puzzlezinho. Vamos ao puzzlezinho. Valeu dos infernos. Assistiu Anéis de Poder e A Casa do Dragão? Curtiu? Eu assisti os dois, curti bastante. Eu gostei dos últimos episódios do Senhor dos Anéis, do Anéis de Poder. Antes de flechas, nas profundezas afundei. Depois, no cadafalso, me pendurei. E da espada afiada, não me livrei. Flechas, profundezas, pendurei, espada. Flechas... Antes das flechas, né? Calma aí, então... A flecha, acho que é por último, então... Não, calma. Lê de novo. Profundeza, flecha, pendurei espada. Nossa, essa foi ótima, né? Então, vamos lá. Profundeza, flecha, pendurei espada? Não, peraí. Tem que ser rápido. Não, peraí, deixa eu ver. Acho que a flecha deve ser por último. Profundeza, pendurei espada, flecha. A espada já foi aqui, ó. E esse aqui também. Então esse. Thanks. Foi. Valeu, Raul. Acho que Resident Evil precisa de um reboot. Eu acho que a Capcom precisa de vergonha na cara, Raul. De, tipo, ter equipes que parem com essa palhaçada de... Nossa, nós queremos ousar, sabe? Beleza você ousar na atmosfera e tudo, mas, pô... Você transformar um negócio numa história que fica irreconhecível como a sua... Como seu produto, aí eu acho meio complicado, né? Obrigada, gente, pelos superchats... Obrigada aí pelo apoio de vocês. Muito obrigada pelos likes. Gente, a gente não chegou em 1000 likes ainda. Não esqueçam do like. Por favor, me ajuda. É que reboot é um negócio que não me agrada. Porque assim, meio que você vai perder. A máscara prata está na salinha dos fundos. Estou tão perto. Meu, você vai perder... Tudo o que já aconteceu, sabe? Tipo, você jogar tudo que você conhece fora. E eu acho isso meio sacanagem, né? Sei lá, é... Não adianta, porque, por exemplo, se os remakes estão sendo meio que um reboot... Eles estão cagando na história também, né, gente? É só ver como... Como a história tá... Dos remakes mesmo, é toda bagunçada. Tipo, Resident Evil 2, remake... Foi incapaz de juntar as histórias, sabe? Ai, ai! Quase que eu tomei na fuça agora, hein? Quase que eu tomei na fuça agora, hein? Nossa, eu percebi muito que essa DLC, ela é muito uma... Tipo assim, quem gostou, gostou muito. Quem não gostou, realmente detestou, assim. Ah, vai pegar, bicho. Eu não tenho mais. Ah, não, tem uma plantinha, eu acho, ainda. Acho que eu ainda tenho uma plantinha aqui, mais uma. O Jean falou que ele gostou e não gostou ao mesmo tempo. Discorra, Jean. Discorra sobre. Não, assim, é divertidinha, né? Não é também, ó, meu Deus do céu. Mas é divertidinha, né?
foram. Mas não é nada assim, ó, oh, meu Deus do céu. Nossa senhora, eu esperei um ano por uma obra-prima dessa, sabe? Ai, Jesus amado, meu Pai eterno, socorro. Ai, pega a bomba! Bomba, vai dançar isso aqui, bomba. Tem gente dizendo que o jogo tem a vibe da Evil Within. Sim, Emerson, tem a vibe da Evil Within, Control. Só não tem a vibe do Resident, né? E isso pra mim é um ponto muito negativo, né, gente? Porque é uma DLC de um jogo da franquia Resident Evil, né? Não é? Ah, bora. Valeu, Matheus. Mano, você tá envolvida com The Last of Us Database? Sim, eu estou envolvida, Matheus. Guarde a data, 31 de 10 de 2022. Também conhecido como próxima segunda-feira. Ah, tem que ver aqui. Peguei, mas foi por pouco. Não apareceu um ogro feio. Ah, jura? Não posso enfrentar algo do tipo. Jura, senhor óbvio. Aceito toda ajuda possível. Ela meteu o jura, senhor óbvio. Thanks. Ai, gente, eu tô tão nervosa com esse projeto. Pra contar tudo pra vocês e... Ah, enfim, eu espero que dê tudo certo. Mas enfim, vocês vão saber mais em breve, tá? Logo, logo vocês vão saber mais detalhes. Pólvora mais sucata, bombas de tubo. Pólvora mais sucata enferrujada, mais ervas, viu? Uma escopeta na sala de jantar. Isso deve me ajudar a fugir. É, o Michael podia ter já dado a escopeta pra nós, né? Mas, enfim. Podia ter dado uma bazuca pra menina, né? Mas tá bom. Isso que é o anjo da guarda, hein? Imagina se fosse o anjo da raiva. Dá a volta aqui. Valeu, Aleph! Moni, tudo bem? O que achou da primeira temporada de Casa do Dragão? Achei maravilhosa, Aleph. Ah, já entra nessa banheira. Vamos tomar um banho relaxante, esquecer essa coisa toda aí. Vamos lá. Você é uma coelhinha persistente, não? Mas você não pode simplesmente fazer isso. Se eu fosse a Rose, eu só desistia de tudo e só vazava. É, tipo assim, ah, tá bom, vai. Melhor ficar com poder do que... Deixa quieto. Fica com os poder mesmo, né? Os poderzinhos, tá bom. A menina andando toda cagada, coitado. Então pegamos mais uma. Que é nesse aqui? Não, não, não é o quadro, anjo.
Qual é essa? Não, caralho, eu tô apertando errado, gente. Aí, foi. A menina tropicando toda, né, gente? Coitada. Eu não consigo não me esforçar. Ai, ela é perfeccionista, ela. Qual o seu maior defeito? Até parece. Sou perfeccionista. Não posso parar agora. Cheguei longe demais. Mas cuidado não dá. O tempo que ela fica no mundo é o tempo que está em coma? Disse o Matheus. É, então. Não sabemos e não saberemos. Não sabemos e não saberemos, né? Esse que é o problema. Eu nas entrevistas de emprego, é. Ai, eu sou muito perfeccionista, meu maior defeito. Ai, nossa, sofro tanto com meu perfeccionismo. Tá, vamos lá. Vou fazer aqui, ó. Os predadores se unem, cada um observando sua presa. Lobo. Carneiros ou coelhos? Carneiro. Sapo. Borboleta. E a aranha. Tá. É... começar aqui, né? Então... os predadores se unem, cada um observando sua presa. Então, a presa do lobo é o carneiro. A presa da... a mariposa, ela é presa... da aranha. E a cobra... lembrem sempre do puzzle do zero, hein? Esse puzzle ficou muito fácil quando você entende aquele puzzle do zero, né? Ele fez esses enigmas pra zoar comigo? Tá, pegamos mais uma chave. O emblema. O emblema triocular gera glória. A você a máscara dourada será concedida. Tá, então falta mais uma máscara. Então bora lá. Mano, esse duque corrompido, seria a ideia descartada que o duque seria o quinto lorde? É, esse mundo aí do Mega Mister tá mais parecendo um mundo invertido, na real, né? Ah, tá, peraí. O Danny falou, Tormented Souls vê esse enigma e ri copiosamente. É. Isso facilita as coisas. É o que o Michael já devia ter te dado, né? Você devia estar puta, na verdade, com o Michael Miguel. Calma aí, pô. Eu tava brincando aí, era pegadinha aqui, porra. Calma aí, pô. Sai! Ai, não era pra cá, era ali mesmo, Cristo. Eu errei o caminho. É ali mesmo. Socorro. É Mega Misseto ou Muta Misseto que é falado? Perguntou o Vinícius. Então, o Mega Misseto, ele é... rapidinho, só pra explicar. O Mega Misseto, ele é aquele organismo gigante que a gente vê no final do Village.
que tem até meio que um formato de um fetinho, só que um fetão, né? Que o Chris vê dentro da caverna. O Muta Miceto, ele é gerado pelo Mega Miceto. Então, ele é a substância mofo, entendeu? O Mega Miceto, ele produz o Muta Miceto. Pelo menos, do pouco que foi explicado, é isso, entendeu? Do pouquíssimo que foi explicado, é basicamente isso, assim. Essa é a última máscara? E o Muta Miceto, no set, a gente achou que de repente seria uma coisa meio que... Que poderia ser até um vírus criado em laboratório mesmo, né? Mas não, no fim ele é algo de um organismo natural, né? Que existe na natureza, né? Cala a boca! Cala a boca! Deve ter mais bionúcleos aqui. Porque várias Rose e a DLC explica? Explica. Infelizmente explica. Como surgiu o organismo? Nunca saberemos. Nunca saberemos, João. Provavelmente ele é um organismo natural, não é nada alienígena, nem nada. E que os fundadores usavam. Agora, também... Enfim. Valeu, Misael. Obrigada. Zerei hoje à tarde em 3 horas e 22 minutos. Padrão. Bom tempo. Foi a primeira vez que eu zerei também, foi por aí. 3 horas e pouquinho também. Obrigada, Edu. Mano, você gostou da roupa extra brinde? Eu gostei, eu achei bem bonitinha, assim. Até pensei em jogar com ela. Mas aí, né, como é a nossa primeira jogatina, né, juntos, né? Aí eu achei melhor não bagunçar. DK falou assim como as plagas. Sim, assim como as plagas. Thanks. Só que as plagas é bem mais plausível, né, gente? Muito mais. Nossa, não tem nem comparação. Quem anda mais bebum? A Rose ou os Face Eaters? E ela fica lerdando junto, né? Legal. Moni, você gostou do design da Rose? Rosto, cabelo, roupa? Gostei. Gostei, sim. Tá. Destruiu... Não, ainda falta destruir aqui. Pedro, a DLC se passa antes ou depois do fim do Village? Não quero me adiantar nisso ainda, o Pedro, porque... Seria um spoiler mais do final, né? Então, vamos segurar aí, né? Agora vai. Gente, não esquece do like, por favor. Não esqueçam de compartilhar a live também. Obrigada, Douglas. Você pretende jogar Callisto Protocol? E agora? Eu pretendo jogar sim. Você tá em cima de um piano rodeada de vazio líquido. E aí você fica... Ai, peraí, bem agora me deu dor no braço. Calma aí. Pelo menos volta, meu anjo. Onde é que eu Só pra ser pega desprevenida. Bom dia, Jaraio, pequena. Que pena. Você estava a um salto e um pulo de receber seu prêmio.
raio cristalino. Eu sabia que a Rose Real teria muito mais energia. Seria uma Rose Real com você sem nenhuma cerimônia. Vamos prolongar nossa diversão mais um pouco? Ora, não faça cara feia. Preparei uma distraçãozinha pra você. Tantos esclerócios. Quase todos falsificados. Acha que consegue descobrir quais são verdadeiros? Você vai ser imunizada rapidinho. Bom, eu decorei porque eu morri muito nessa parte. Eu morri bastante nessa parte quando eu joguei a primeira vez, então... Nossa, eu achei essa parte tão imbecil quando eu joguei. Falei, mano, que bagulho imbecil, sabe? É, morri várias vezes. Aí eu decorei. Quer dizer, quase decorei, né? Porque, como vocês viram, eu errei uma das vezes. Ah, peraí que ele tem uma munição. É, sou foda. Diguidim, diguidim, sou foda. Eu não teria conseguido sem você. Já tamo best já, pô. Eu queria um pônei, mas eu acho que isso serve. Essa Rose brincalhona tá quase morrendo. Ai, ai, essa Rose. Tão bem-humorada. Eu acho que eu vou criar mais uma. Tá. O Yuri falou, parabéns pelo vídeo da análise sem spoilers. Como sempre procura ser. É, como sempre procura ser, foi muito sensato. Deixei um comentário. Valeu, Yuri. Muito obrigada, viu? É, mas... tem que ser, né? Tipo, e outra, eu tenho que falar o que eu senti, né, gente? É... eu queria ter gostado mais, né, da DLC, mas... mas eu já não tava esperando nada, eu já tava com baixa expectativa, até... até pela baixa expectativa que eu tava, até que eu... achei boa, sei lá. Pera aí, eu peguei tudo, né? Eu vim dali... piriri pororó... Oi? Deixa eu ver se eu deixo alguma coisa pra trás aqui. É, pra cá mesmo, tá certo. Do outro lado ali, então beleza, aqui eu peguei tudo. É, o Francisco falou, é o Ethan falando com ela, escrevendo nas paredes, certeza. Pior que é. Deixa eu ficar quieto. Flávio pergunta se eu tô jogando no PS4. Não, eu tô jogando no PS5, tá, gente? Tô jogando no PS5. É o Rusbé. Beleza. Só sei que eu e o VS Black, a gente gravou um podcast falando de
como a gente, o que, que a gente pelo menos queria que tivesse nessa DLC, né? E se vocês quiserem depois ouvir, tá bem legal, assim. Quase na hora. É. Finalmente vou me livrar desses poderes. Mas eu preciso admitir, eu vivi tanto tempo com eles que é um tanto estranho abrir mão deles. Claro que é. Eu sei. Eu sei. É o velho clichê. Abrace os seus poderes, aceite-se como você é. Calma, deixa só eu ir ali na... numa sala ali. Sabe, é o velho do... ah, aceite quem você é, seus defeitos, os seus não sei o que lá. Ah, tá, não aparece mais. Várias vezes eu vim aqui e tinha várias... bati altos papos com o Michael. Na primeira vez que eu joguei. Toda hora eu ia ali e aparecia uma mensagem diferente. Mas acho que isso deve ser antes de pegar a terceira máscara. Então... então já foi. Esse trem já partiu. Cristal purificador. Cristal purificador. Gente, vou compartilhar a live de novo. Muito bem, pequena. Esta recompensa é mais do que merecida. É quase igual ao verdadeiro, não é? O quê? É uma réplica, é claro. Algo valioso assim não se manifestaria. Ou seja, tudo que você fez não valeu de nada. Você realmente achou que eu abriria mão de algo tão precioso? Gente, compartilha aí, tá? Eu live, precisava por favor. De uma isca para a armadilha. Não, não, não! Armadilha do quê? Armadilha do quê? Agora vem a parte divertida. O lugar perfeito para o seu fim. Que comece o show! Tá brincando? Eu merda! Ficou mais feio aqui. Gente, já falo com vocês. Ai, mete o tiro agora. Isso sim é diversão. Corra, coelhinha, corra, corra, corra! Caralho! Vamos, Rose, corre aí, amiga. Por mais inútil. Praga velha não morreu ainda? Oh, merda. Ah, pronto. Já tem backseater na já tem os guia ambulante no chat. O negócio saiu hoje.
já terminei, gente, essa caralha. A vida humana é tão frágil, tão fácil. Ai, cura essa bosta, né? Já tem pro player do bagulho que saiu hoje, né? Vocês viram que o Araújo gravou um vídeo bem interessante falando sobre isso? Sobre a péssima experiência que ele teve com os fãs de Resident Evil. Uau, olha só! Você é muito mais animada que as outras coelhinhas. Isso está ficando... Hora de animar as coisas! Ah, cala a boca, Bloquinho. Fala sério. Ele não morreu? Mano, calma aí, gente. Calma aí, ô jovem. Tá muito revoltado. Calma aí, fi. É, o Araújo do Caps Lock, gente. É, ele tava contando que ele teve uma péssima experiência com... Não, anjinho. Tá com o bagulho aí. Eu adoro ver as coelhinhas ralando. Ralando o tchan? A menina tem 17 anos aí, Du. Que porra. É uma vergonha na tua cara. Caca-tomba! Não! Não desista! Tá doido creepy! Tem mais embaixo pela... É, e aí ele indicou meu canal, eu fiquei muito feliz, sabe? Eu gosto muito do Araújo. Tá com pressa de quê, anjo? Por aí. Então, e aí ele tava contando da primeira experiência dele com Resident Evil, que foi péssima. Ué. Ah, essa é a luta mais sem graça que eu já vi. Ai, não tenho mais. E aí? Você acha que está impressionando? Ah, eu tinha uma coisa aqui. Eu acho, então acho que... Faça ela pagar por isso! Mais um frasco. Pega a munição. Pega as outras também. Se aguenta. Precisa ter um momento de correria, de loucura. O boss me ajudando. É fã ou hater, né? Oh, oh.
O Mirella, ele é fã ou hater, né? Pronto, gente. Criatura inútil. Agora eu posso falar com vocês. Mas que decepção! Não importa. Seu fim iminente é inevitável. Não, tipo, tudo isso era o cristal falso. Ele era uma réplica. E era um bait. Pra quê? Pra onde? Era um bait para o quê? Quê? Lá embaixo? Que ele podia muito bem ter trancado toda a sala principal e ter tacado ele pau com os Face Eaters. Duque da zoeira. Só pra rolar uma luta de mini boss ali, né? No fim das contas, era isso. Onde é que eu tô agora? Um extrato mais profundo. Extrato. Virou Inception. É o sonho dentro do sonho, pô. É o sonho dentro do sonho. Eu não quero sair daqui. Mas você não ficou com dó de perder os poderes? Cansei de ser uma aberração. Quero ter amigos. Quero ter uma vida normal. Sem essa maldição. Se aquele cristal purificador pode fazer isso, me deixar normal, então eu não vou voltar antes de encontrá-lo. Sou, e daí? Então vamos à busca. Beleza. Bom, estamos indo para casa Benevento, né? Como vocês podem reconhecer aqui, estamos indo para casa Benevento. Vocês já podem imaginar o que a gente vai encontrar por lá, né? E aí, basicamente, meu trecho favorito já acabou, que é do castelo de Mitresco, assim como no Village, na campanha principal, né? Isso aí onde o cristal está. O que é isso? E aquele... Era o macaquinho, né? Que ela brincava quando era criança. Era a nenenzinha que o Ethan até brinca com ela e tal, né? Quer ser minha amiga? Não. Now the world don't move to the city this one girl. Vamos brincar. Oi, meu nome é Dani. Eu lembro que já vi esses macacos antes, mas que porra é essa? Porra, era o brinquedo favorito da Rose. Ela jura que já viu antes. O que, que a Mia fez com esse macaco? Ela tacou fogo no brinquedo da menina? Eu também não lembro qual era o meu brinquedo favorito. Na verdade, ela podia falar, né? Nunca nem vi esse bagulho. Sei lá, podia cagar e andar. Ou então falar, minha mãe me mostrou essa porra desse brinquedo. Algum problema? Algo de errado não está certo. Tá bom. Tem alguma coisa. Lucas falou que é bem capaz mesmo, né? Da Mia ter feito isso.
Nossa, que esquisito. Começou. Começou a loucura. Janeiro. Hoje foi meu primeiro dia de aula. Sempre quis ir à escola. Vou dar um abração no Cris na próxima vez que eu ver ele. Tinha tantas crianças da minha idade, parecia que eu tinha entrado num programa de TV. Fiquei morrendo de medo na hora de me apresentar à classe, mas continuei mega hiper animada por estar lá. Vou fazer tantos amigos. Amanhã vou tentar conversar com eles. Tentei ser corajosa e falar com as outras crianças, mas ninguém quer conversar comigo. As tarefas são super fáceis. É tudo que aprendi com a mamãe. Acho que é melhor não responder todas as perguntas da professora. O menino atrás de mim disse algo bem cruel. É, ela deve ter falado que não é Leviosa. É Leviosa. Minhas mãos ficam grudentas com suor branco quando entro em pânico. Foi um dia horrível. Hoje a professora gritou comigo por sempre carregar meu lenço. Ela disse que não sou mais um bebê. Os meninos da escola continuam falando que sou grudenta. Mas eu tomo banho toda noite. Minhas roupas estão sempre limpas e eu trago um lenço limpo todo dia. É por causa desse suor branco estúpido. Sempre que começa a sair das minhas mãos, eu as limpo rapidinho. Mas às vezes o suor não sai e eu só seguro meu lenço mais forte. O Chris até disse para a professora que alguém pode acabar doente, mas isso não muda nada. Sabe o que muda? Homeschooling. Finalmente alguém falou comigo. A Lucy da minha sala disse que sempre quis ser minha amiga. Vamos almoçar juntas amanhã. Nem acredito, estou tão feliz. Tomara que a Catherine, a amiga da Lucy, vire minha amiga também. Ai, eu quero virar uma das poderosas. Isso é... Tá, essa foi por minha conta. Maria Joaquina disse que quer almoçar comigo amanhã. Mano, a menina tem um problema que ela solta um suor branco. A BSAA, vendo isso e sabendo que alguém pode ficar doente, mantém a menina na escola? Caraca, velho. Olha. Por que que tem um quadro meu? Olha. Oba, festinha de Niver, todos os bichinhos de pelúcia. Bonde dos macaquinhos. Obrigada, Vini. Vota em Moni pra dubladora de anime. Para de brincar. Você não precisa desses lixos. Ei, minhas coisas. Thanks. Bom, quem gosta da parte da Beneviento vai achar essa a melhor parte do jogo. A barriga do Senhor Macaco está doendo. Ele pode te dar o cristal se você ajudá-lo. Acabou o combate. Foi com Deus. O combate foi com Deus. Obrigada, foi bom ter te conhecido. Criança, filha da puta, hein? Riscando todas as paredes. Vitinho falou, Resident Evil foi com Deus. Olha. Não posso nem te dizer que você tá errado. O armário cheio, a foto na estante, a escrivaninha cheia de coisas. Nossa, os desenhos só... Aquelas obras de arte que a mãe fala, nossa, que coisa linda, filho, desenhou super bem, tá igualzinha. Tá igualzinho. Meu avô falava, nossa, eu fazia esses desenhos tudo carranchudo, ele falava, nossa, é uma artista. Como é que é? Armário. Armário, foto, escrivaninha. Tá, então armário. Zero, dois. Quatro, quatro. Meia, meia.
Ei, criança já quebrou coisa, já. O Andrew perguntou, é grande essa DLC? Ai, que merda é essa? Cara, é maior do que eu imaginava que ela fosse, sabia? Mas assim, gente, também não adianta correr com o negócio, né? Depois falar que a DLC é curta também, né? Joga, aprecia o bagulho. Não precisa fazer um speedrun, né? Ainda tem um pouco, Gabriel. Ainda tem um tempinho ainda de DLC. Dan falou, a Capcom se empolga muito. Resident Evil 7 era bom. Talvez você consiga o cristal quando acender a fogueira. Cara, é a boneca do 7. Eles reaproveitaram a boneca do 7. Aposto que consegue achar todo tipo de lugar para brincar com essa boneca e suas amigas. Ó, a Lucy. Ó, a Lucy. Vamos brincar de boneca, gente. Você quer que eu brinque com as bonecas? Tá, vamos lá. Alguém caprichou aqui. O Desali falou que é maior do que o 3 Remake. É, não posso discordar disso, né? João falou, não é mais a Rebeca dublando a Andy ou essa não é a Andy? Ninguém quer ser amigo dela, que babaca. Tá, bom, a gente tá com as duas bonequinhas aqui. Que são três, né? Então, vamos voltar lá. Tá, porra. A Capcom, ela tem talento pra fazer uma franquia de terror psicológico. Mas ela quer botar no Resident Evil, né? Então, Lucy... E Catherine. Peraí, o que tá escrito aqui? Precisamos tirar esse mofo nojento dela. É a... Regina George e a Gretchen. Tá, entendi. Foda-se. Quarto do Jimmy. Não é a Gretchen do Meninas Malvadas, gente. Não é a Gretchen cantora, não. Ah, meu Deus, ela é tão irritante. Bora. Vamos colocar o nome da Rose no livro do arraso, né? Mirella, eu não posso evitar de ser tão popular. Cala a boca! Na linha da tempo da Laura, essa delícia está em que ano? 2037, Carlos. Se for 16 anos certinho, depois da campanha principal... 2037. É
não posso evitar de ser tão popular. Eu não tenho culpa se todo mundo gosta de mim. Oi, Mami. Não pode ser. Não pode ser o quê? Você não sabe que tua mãe levou uns tiro? Você era um neném, você tinha 6 meses, gata. Você não lembra nem do teu bichinho de pelúcia. Tá, então vamos lá no, na outra sala. Tá, então vamos lá. É, agora tá tudo riscado aqui. Essa seria a Lucy. Como se segurasse um graveto grande. É a Lucy? Não. Tá errado. Então essa é a... Catherine. Aqui. O garoto. E aqui... É. Não, ainda tá errado. Então aqui é a Catherine. Rindo, apontando. E esse é o guri. Ah, tá, dando presentinho. João, o que aconteceu com a Mia Capcom? Me pergunta a mesma coisa. A mesma boneca do Resident Evil 7. Vou pegar as bonecas tudo de novo. Oi, mami. Mas que... Tudo bom? Oh, nossa, eles colocaram para tentar assustar a gente. Oh, meu Deus. Aqui é a... A Lucy aqui. Vitor falou, nessa eu levei susto. Ó, estão querendo queimar a bruxa. Ah, onde eu já vi isso antes? Né, Alessa Gillespie... Esse é o gurizinho? É. Burn the witch! Burn the witch! Olá, senhora, aqui quem está ligando é da Vivo. Gostaríamos de dizer que a fibra ótica acabou de chegar na sua região. A senhora teria interesse? Credo, Rose, você ainda está procurando cristal? Tá bom, eu te ajudo. Vem de elevador até mim. Mas a mamãe vai ficar chateada de eu te ajudar. Quem é você? E aí, lá vamos nós. Vamos brincar de estátua. Vamos. Vinícius falou, virou um terror psicológico total. E assim, é muito bom, de ótima qualidade. Mas não pra Resident Evil, que é terror biológico. Entendeu? Se te pegarem, já era. Não desvie o olhar. Tá. O
O Thiago falou que essa foi a parte que ele mais gostou. É muito bem feita. O problema é que... Oi, mami. É uma sinistrona mesmo. Calma, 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 calma. Agora o bicho pega. Eu achei pior que o feto, gente. Eu achei. Eu achei mais assustador que o feto. O Victor falou que achou o feto pior. Mano, ele se olha brilhando, velho. Tá, eu não lembro como eu fiz a primeira vez que eu joguei. Mas vamos lá. Vamos na fé. Do meu cosplay de manequim, inclusive, que eu postei lá no Instagram. Só que é o manequim do set, sem cabelo. Obrigada, Rodrigo. Fiquei sabendo que quem não virar membro vai ganhar uma boneca dessa. Verdade. É verdade. Ouvi falar também. Porra, ela deu a volta. Vai se lascar. Eu morri muito, cara, nessa parte aqui. Cada morte é um sustão, né? Pelo amor de Deus. Ai, meu Deus do céu. Capcom tem muito talento pra fazer a série de terror psicológico. Eu não lembro como eu fiz a primeira vez que eu joguei. A única vez que eu joguei, né? Olha a estátua... Eu me assustei com o grito da Moni, desculpa, gente. É capaz que tenha outros gritos, tá? Porque, né? Ai, mami. Ai, mami! Ai, mami! Ai, mami! Ai, mami! Ai, madrecita! Passar, mami. Mami não deixa passar. Peraí. Mami, deixa eu passar, mami. Tudo bom? Ele volta e falou, sozinho no escuro, jogando essa parte. Ai, ai. Ai, mami.
Olha, filha da mãe! Olha que filha da mãe ela dando a volta, véi! Palhaçada, hein? Deixa eu passar, mami. Deixa eu passar, mãe. Ai. Cara, eu também tenho medo de manequim. A Sarah falou que tem medo de manequim. Porra. Ó, senhora. Ai, ai. Ai, ai. Ai, mami. Ai, mami. Tem duas agora. Tem duas agora. E agora? O que a gente faz? Ah, meu Deus! Tá, fica mais fácil agora pra controlar as duas, calma. Assim. Valeu, Pripri. O senhor vai limpando, vai afastando, vai desenterrando de perto de mim todas as energias trazidas pelo mal. Então, tem um problema. Tem mais um! Ai, senhor. Parece que elas estão de mão dada ali, ó. Segura na mão de Deus. Segura. Ai, tem mais uma, eu esqueci. São quatro. Trio ternura no Observer. Trio ternura. Ai, que graça. Tá, deixa eu pegar o bagulho. Então, beleza. Bom, é bom atrair a outra aqui pra dentro. Deus. Oi, mami. Tudo bom? Já traí elas duas aqui. Eu achei que eram só três. Eu joguei uma vez só, né? O bonde das maravilhas, disse o João. Oi, amadas. Tudo bom? Ih, fodeu. Calma aí. Não posso dar as costas. Ufa, deu. Consegui. O Bernardino falou, nem percebo o sentido disso. Não mete medo, nem é interessante a nível de gameplay. Mas sabe qual é o problema? Assim, isso é puro jumpscare, né, Bernardino? E, tipo, no fim, é o que as pessoas gostam, né? É o que dá view no YouTube, saca? Então... Ah, mete medo sim, porque dá sustão, né? Dá sustão, né? Como que não mete medo? Eu tenho que lembrar onde tá a outra. Ah, ela tá ali na porta, ó. Só as pragas.
Um tapa na gostosa. Obrigada, Viri. Nunca mais vou olhar para um manequim da mesma forma. É, rapaz. Thanks. Pronúncia! Pronúncia! Por que esse treco não funciona? Não, dá susto sim. Dá susto. É, não, é assustador e tal. Por que você tá fazendo isso? Você veio atrás do cristal, não é? Você sabe onde ele tá? Reuni uns amigos só pra você. Talvez eu te conte. Se distraiu, pessoal. O DK falou, chegou a parte Little Nightmares. A Rose... Pobre Rosezinha. Tô te esperando no quarto dos fundos. Vamos brincar de pique-esconde. Pode chegar até aqui sem te pegarem? Ai, meu Deus do céu. Isso, gente, ficaria perfeito num Silent Hill, né? Não posso deixar que me veja. O Unreal falou que é Little Nightmares. É. Por esse caminho? Só não é Resident Evil, né, gente? Eu tô rindo de nervoso. Ai, bosta. Me pegou. A Rose tomou a pílula do Chapolin, disse o João. Ô, oh, merda. Faleceu. Roberto falou da Paia conhecer uns 5 jogos aí, menos Resident Evil. Respiro até fundo. A gente respira até fundo, né? Vim pelo lado errado aquela hora. Vida de inseto. Ai, Deus do céu. Vitinho, como o MF diria, ainda estamos jogando Resident Evil? É a pergunta de milhões. Ai, ai. Toy Story. Obrigada, Pripri. As coisas que a Dona Capcom faz a Moni passar. Não, não tô reclamando, não. Pelo amor de Deus, mas... Resident Evil já teve seus... momentos de alegria, né? São várias. Se me virem, já era pra mim. Deve ter algo que eu possa fazer. Tem. Valeu, Maurício. Obrigada. Bem-vindo. Quem?
Coringa. Minha xará perguntou se ainda é válido xingar Resident Evil 6. Valeu, Breno! Passando só pra dizer que eu tinha me afastado da franquia. Graças a você, eu voltei alguns anos atrás. Obrigada por todo o trabalho. Eu só tenho que passar por elas. Ai, Breno, não sei se eu te peço desculpas ou se eu te agradeço agora, né? Porque... enfim... Já cansou? E aí, Alice, tudo bem? Falou, Moni, você não acha que uma franquia inspira a outra e vice-versa? Ou tem que seguir sempre a mesma fórmula? Não acho que é uma questão de seguir a mesma fórmula, é uma questão de coerência, né? É tipo, Dark Souls é Dark Souls pela sua fórmula, entende? Obrigada, Giovanni, tô vendo certo, essa Rose tem poderes. Gente, são Resident Evil saudades, vão ver você bem. Obrigada, Giovanni, muito obrigada. Thanks. Você sabe o que acontece com garotinhas que não se comportam, né? Elas ficam de castigo. Não pode ser. Carlos falou, vamos dar um crédito por ser um sonho. É. A única questão é que, assim, é um sonho... É tipo assim... Essa foi a melhor ideia, sabe? Que os caras tiverem um ano pra fazer uma DLC, saca? Maria. Aí agora lascou, hein? Achei você! Ai, merda, fiz bosta. Eita, merda! O Irons procurando a Sherry. Caraca, engoliu a menina. Deixa eu passar, porra. Obrigada. Olha aqui, só papar nós. Ai, Jesus.
Olha o bullying com a menina. O bullying. Ela tá sofrendo. Olha pra ela. Não. Medo do que ela pode virar. O problema é o bullying, não é um monte de boneca de gigante, entendeu? O problema é o bullying que estão fazendo com ela. Mais impactante que uma boneca gigante. Rose é estranha, né, Bruno? Exatamente. Eu tenho que cair fora. A pobre da Rose. Agora ela tava de boaça. Mas aí foi fazer bullying com ela, ela ficou putaça. Cala a boca! Então ela tava tranquilaça. Só cala a boca! Michael! Ô, Michael! Me botou numa enrascada, hein, Michael? Boa. O Opus falou, foi de 0 a 100 muito rápido. É. Por que estão falando do meu pai? Eu nunca conheci ele. Não. Você tem mágoa dele? Eu não sei nada sobre ele. Você tem mágoa do seu pai? Um cara tão bonito que morreu para te proteger? Ele morreu para me proteger. Um cara tão gente boa. Só faltou escrever isso, né? Um cara tão gente boa. Tento imaginar como seria a minha vida se ele não tivesse morrido. Me ensinaria a andar de bicicleta? Me ajudaria com a lição? Leria uma história de noite? Ele ficaria do meu lado? Teria orgulho? Às vezes, quando eu me sinto perdida ou tenho medo, eu tento imaginar o que ele diria pra mim. Tcharam. Onde que a gente tá? Parece familiar. Como... um cara tão gente boa, se bonito, gostoso, pirocudo. Olha só essa decoração. Será que é uma festa? Olha, Final Fantasy, as coisas brilhando. Que legal. Afazeres, decorar a sala de estar. Feito. Comprar vinho, colocar na sala de jantar. Pronto. Outro presente da Rose no escritório. Escondido. Uhum. Essa festa virou um enterro de se abrir. Ela é tão pequena. É difícil de imaginar que um dia ela vai ter idade para tomar um vinho com o seu velho pai. Que voz é essa? Será... meu pai? Oh! Deve ser a casa dos meus pais quando eu era bebê. Choca um total de zero que pessoas. Outras coisas também têm as memórias do meu pai. Choca um total de zero pessoas. Ela simplesmente não cansa disso aqui. Aposto que meu pai me dava comida assim que eu começava a chorar. Pode deixar, Michael. A Rose é tão difícil pra comer. Ela só quer papinha de fruta. Parece que eu sempre amei frutas. Matheus falou, nessa parte eu não tanquei. Ela bate a colher sempre que eu toco isso. Será que ela vai curtir música? Será que meu pai tocava algum instrumento? Sorte a minha de ter vocês duas na minha vida. Pai...
Vai. Desculpa. Desculpa. O Ethan virando a Rose. Vai. Pai. Ai, desculpa, gente. Ai, desculpa. Ai, ai. Andar de cima? Vou ver. É o meme, gente, do Fiuk. Pai. O Fábio Júnior. Pai. Ai, ai. Essa música sempre foi especial pra nossa família. Acho que eu já ouvi isso antes. Ai, desculpa, Igor. É linda. Ai, desculpa. O Vegeta falou, pai. Aí eu lembrei do pai. Ethan, não se esqueça, o aniversário de 6 meses da Rose é dia 2. Vou fazer um bolo incrível, acho bom você comer. Aliás, vou fazer bolo para todas as ocasiões especiais que tivermos. Quero que você tire muitas fotos para o álbum da nossa família. Eu não vejo a mamãe há milênios. Ouviram isso? É a única frase que se tem sobre a Mia. Durante o jogo inteiro, tá? A gente sabe que ela não vê a mãe dela há milênios. O porquê? Valeu, Pripri, o que disse que disseste que dizia a carta? Ai, gente, desculpa, mas na hora que ela falou pai... Thanks. Só lembrei do pai. Eu sei, ela é pequena demais pra isso, mas era fofo demais. Como será que a gente brincava com isso? O Tuxê, depois desse pai, já era DLC, desculpa, gente. Mia foi pro Sete Além. É, deve ter sido, né, o Giovanni? Porque... É, ela não vê a mãe dela, mas a mãe dela provavelmente tá viva, né? Senão ela teria falado, né? Aqui ah, mamãe... É o meu quarto? Sei lá, faleceu. Há não sei quanto tempo, né? Ela tá crescendo tão rápido. Fica maior a cada dia. Esse berço é tão pequeno. O macacão já ficou pequeno pra ela? Nem acredito que eu já tive esse tamanho. Tá, vamos lá. Será que ela vai ser parecida comigo quando crescer? Ah, essa foto é muito bonitinha, oh, eu parecia, né? Eu tão feliz. É muito fofa essa foto. Rose faz 6 meses em 2 de fevereiro. 6 meses no piscar de olhos. Queria registrar esse momento, essas sensações. Então eu escrevi algo especial. Pode ter ficado meio brega. Morro de vergonha de alguém ler o que escrevi, então guardei no aparador. A chave está atrás da minha foto favorita, que já achamos, então a gente já sabe que essa é a foto favorita. Uma carta pra mim? Ela já tá chorando. Ela nem abriu a carta ainda, ela já tá chorando. Feliz 6 meses, Rose. Meu presente para você é uma promessa. Não importa o que aconteça, eu estarei contigo. Estarei em todos os aniversários para vê-la soprando as velas. Prepararei seu café da manhã e te levarei para a escola sempre. Estarei com você quando tiver um pesadelo. Para cantar até você voltar a dormir. Vou te abraçar forte quando estiver
com problemas ou triste e direi que tudo ficará bem. Você é a minha preciosa Rose. Nunca se esqueça disso, papai. O Diego falou que ela caiu no telegrama legal do Gugu. Ih, olha quem apareceu. Não, não. Michael, pra acabar com a festa. Mirella falou, meu daddy issues não conhece amor paterno. Adivinha só. Aquilo que você procura não tá aqui. A Alessa e a... Então? E a Cheryl. Você não tá com o cristal purificador? Claro que não. É usurpadora, acho. Terá que ir mais verdadeira fundo. Arma biológica. Bem fundo. Pobre Rose. Ela não pode confiar em ninguém. Por que tá fazendo isso? Porque foi o pior ninguém roteiro que a Capcom pôde pensar. Ama. E quando você morrer, ninguém vai ligar! Chega de joguinhos. Agora você vai se afogar! Eu vim primeiro! Primeiro? Por que ela só quer você? Do que você tá falando? Deixa eu passar eu, praga! Ah, me pegaram. Eveline, eu sou um cordeirinho, mega miceta, meu pastor. Chega de joguinhos. Agora você vai se afogar. Eu vim primeiro. Primeiro? Por que ela só quer você? Do que você tá falando? Ah, tá, tem que voltar. Olha só pra você! Você vale menos que isso! Nossa, Severina, você não sabe falar sem gritar, não? Caraca! Você é muito gananciosa! Tô indo errado, né? E não fica satisfeita! Acho que eu tô indo pro lugar errado, né? Deve estar. Não. Pra onde você pensa que vai? Valeu, Marcos. Galera pediu tanto pra que a Capcom trouxesse personagens antigos que resolveram atender, mas só com aqueles que já morreram. Morra! Morra! Bom, então a gente sabe que pelo menos a Jill tá viva, né? As mami aqui, ó. Ai, meu Deus. Ai, mami. Não, mami. Ué, eu só tenho que olhar? Ah, agora acho que elas estão tocando foda-se. Não, já acabou a brincadeira. Agora a gente vai roubar e mesmo você olhando, a gente vai pra cima, entendeu? É isso. Agora você vai se afogar. Caralho. Eu vim primeiro. Ai, que praga. Primeiro? Por que ela só quer você? Do que você tá falando? Olha só pra você! Você vale menos que isso! Sabe por que, Eveline? Porque você fica gritando. É por isso que ela só quer saber da Rose. Entendeu? Porque você fica gritando, garota. Veio você primeiro, é mas veio gritando. Graciosa.
amigos e não fica satisfeita! Pra onde você pensa que vai? Ah, olha! Sua família chegou! Chega dessa merda! Chega desta merda! Morra! Volta a Carla Radames, disse o Renato. Olha, Renato. Não tiro sua razão. Essa é a minha chance. Era pra eles morrerem e se juntarem a mim. Me solta! Para! Como você veio pra cá? Michael! Ótimo, você conseguiu sair. Evelyn? Aquela garotinha? Volta Nemesis cachorro, disse o Renato. Ai, Renato, é. É. Nem sei o que dizer pra vocês, gente. Nem sei o que dizer. Sem pânico. Eu só tenho um item de cura, que bom. Parabéns, hein? Arrasou. Arrasou. Acredite nos seus poderes. Acredite no seu potencial, Rose. Você nunca irá embora! Nunca! Ai, é que eu morri muito também, gente. Eu não lembro. E aí, Diego? Esse é o novo jogo dos X-Men? Ai, gente, eu nem sei o que dizer. Iríamos virar uma família quando eles morressem! Mas eles estão obcecados com a burra da Rose! Tá amarrado! Você vai morrer aqui! Aonde? Se você nunca tivesse nascido, teria sido perfeito! A porra da Rose e Giovanni, entendeu? Sai daqui! Lembra, ó, lembra do drama adolescente da Netflix que a gente reclamou, né? Vocês lembram? Sem escapatória! Não! Para!
fica gritando. Isso! Isso é tudo culpa sua! Eu nunca vou deixar você ter o que você. Mano, a dubladora deve ter da Eveline ficou com dor na garganta, né? Não desista, Rose. Acho que está. Uau! Choca um total de zero pessoas. Derrotamos o vilão com o poder do amor, disse Kazene. Sou eu, entendendo a lógica das coisas. Peraí. Por causa dele. Nossa, ninguém desconfiava, né? Eu posso continuar. Quando ele levou ela pra ver a casa onde ela nasceu, né? Ninguém desconfiava. Tenho que achar aquele cristal. E várias teorias, gente. Várias teorias. Não, mas será que é o filho da Dimitrescu? Será que é o antigo... o antigo dono do castelo? Não. Era só o Ethan. Era só o Ethan. O que isso tá fazendo aqui? Tá, voltamos. Voltei até minhas coisas, né? Ah, eu não tenho munição. Na hora que falou que era anjo da guarda, já tava... Nossa, onde é que eu tô? Que lugar é este? Valeu, Pripri, agora eu entendi, agora eu saquei, agora tudo faz sentido, agora todas as peças se encaixaram. É isso aí. É o mundo... Olha lá, gente, é o mundo todo distorcido do... Do... Ó... Lá no Dark Souls 3. Aí. Olha lá, os Mega Miceta aqui. Os Mega Micetão. Thanks. Perdemos o 2236 LF, eu nem vi também. Desculpa, gente. Brian falou, isso é uma cópia do cenário final do Devil Within 2. É, eu não joguei o Devil Within 2, tudo bem, não se preocupem com spoiler, né? Mas, cara, esse jogo, essa DLC é muito Devil Within. Muito. É absurdamente Devil Within. São todas iguais a mim. Como no castelo. E mais uma Rose ali. As máscaras. Agora que aparece o Artorias. Ah, podia ter uma bomba, né? Mas não tem. Eu tô mais forte que antes. Então não me enche o saco. Ela me meteu... Não me enche o saco não, hein? Eu não tô boa hoje. Deixa eu passar, ô praga. Valeu. Gente.
procura depois que acabar a live, procura no YouTube, Frozen 2 vem mostrar. Quem assistiu Frozen 2 entendeu onde eu quero chegar aqui. É a DLC. Alguém é muito fã de Frozen lá na Capcom. Muito, muito. Procura. Quem viu Frozen 2 vai entender o que eu tô falando. A Bublé. Preciso achar aquele cristal. Pior que eu escutei essa música, depois que eu falei, caraca, isso me lembra alguma coisa. Aí eu peguei e procurei, né? Frozen 2 vem mostrar. Aí eu lembrei, eu falei, ah, era disso. Eu tava procurando as músicas do Frozen. Eu lembrei dessa, do vem mostrar. Gente, é o plot todinho do Frozen 2. Do 1 e do 2. Tem uma parte que ela fala assim na música. Sempre fui a esquisita, nunca entendi a razão. Depois vocês escutem a música. É daqui que saíram as minhas cópias. Clone, gente. Clone, gente. Alguém é clone, gente. Aqui. É cópia da Rose. Vamos ler o file. Eu tinha a intenção de duplicar Rosemary Winters, torcendo para que uma réplica perfeita servisse como receptáculo adequado. Entretanto, os resultados estão longe do ideal. Parece que algum tipo de interferência está me impedindo de criar uma réplica adequada. O que eu consegui criar é, na verdade, uma boneca viva. Parece ser real, sim, mas não tem poder. Essa casca patética jamais seria um receptáculo adequado. Continuarei a trabalhar para conseguir entender a origem dessa interferência. Algumas hipóteses me vieram à mente até então. O fato de a Rose em pessoa ainda estar viva. Algum outro agente dentro deste reino. Uma falha no meu método de produção. Não é provável que uma delas seja o único motivo, e elas não são problemas fáceis de resolver. Talvez minha maior chance seja trazer Rose de algum jeito para esse reino. Se ela se oferecesse como receptáculo, tudo seria tão simples. Observações adicionais. Novos experimentos com essas cópias da Rose, como comecei a chamar essas cascas, geraram mais uma peculiaridade interessante para examinar. Se sujeitas a situações que evocam terror extremo, começam a expressar certa forma das habilidades da Rose. Isso garante mais pesquisas e acho que minha primeira criação, o Duque Mascarado, é ideal para realizar esse teste de estresse. Gente, sabe Resident Evil Extinção? Que o Dr. Isaac falava que a verdadeira Alice era a chave? Não é possível que eles estavam me observando o tempo todo. Ué. Oh, meu Deus! Andei experimentando com as possibilidades de manipular e reviver a consciência armazenada dentro do Mega Miceto. Quando uma pessoa morre, sua consciência é armazenada e preservada, mas com o tempo se torna difusa e diluída, muito bem espalhada ao longo do Mega Miceto e misturada com outras consciências e memórias. Extrair e remontar um indivíduo que tenha se difundido assim se mostrou ser um trabalho monumental. Como experimento, decidi ver o que aconteceria se eu usasse a consciência de indivíduos diferentes para criar uma entidade.
Os resultados foram fascinantes. Reuni fragmentos, juntei os fios soltos e consegui criar um indivíduo nascido novamente neste reino. Um sucesso, dê certo, mas embora seu porte físico incomum lembre um homem que eu conhecia, ele foi possuído por uma psique profundamente deturpada e não tinha uma parte de seu rosto. Que é... o Duque, né? Por isso que ele usa a máscara, porque ele não tem uma parte do rosto. É, não só ele. Conclusão. Embora seja possível manipular memórias para criar uma pessoa, as criações são defeituosas e instáveis. Não será possível criar um receptáculo adequado dessa forma. Vocês já entenderam onde a gente tá chegando aqui, né? Quem será que escreveu tudo isso, né? O Mega Miseto absorve as memórias de toda a vida ao seu alcance, mas há leis que regem este mundo dentro dele. Parece válido catalogá-las à medida que ficaram aparentes. Valeu, Matias! Muito obrigada. As memórias que formam este reino não refletem a realidade exatamente. E de novo eu lembrei de Frozen, gente. De novo eu lembrei da música. Há memórias no lugar... Nananino. Apenas os sintonizados, como o Tamiseto, virou rádio agora, em vida, mantém o controle de suas faculdades aqui neste reino. Isso corrobora meu entendimento dos Mega Misetos como revelados para mim em suas visões antes de minha morte. Sim, minha morte. Meu corpo físico se foi, absorvido no Mega Miseto. E mesmo assim, não me desespero, pois esse destino me proporcionou esclarecimentos fascinantes. Todos os anos em que lutei, que continuei lutando, não foram em vão. As memórias, a consciência, compreensão e conhecimentos que acumulei em vida foram transferidos para cá, no Mega Miseto, onde servem como fonte de poder dentro deste reino. Se conseguir dominar este poder, creio que poderei usá-lo para afetar os pensamentos e memórias dos outros. É claro. Não é um acordo perfeito. Ai, que bom que até você sabe. Com tantas mentes e memórias reunidas aqui, achar e recuperar uma única pessoa entre a multidão se tornou ser um desafio imenso. As memórias dela estão aqui sim, mas dissolutas. Talvez o necessário seria o receptáculo certo para contê-la. E é claro, eu conheço o receptáculo perfeito, a única candidata real em todos os meus anos de busca. Rosemary Winters. Vocês entenderam onde a gente quer chegar aqui, né? Um ano. Um ano. E essa foi a melhor ideia que a Capcom teve pra essa DLC. Gente, deixa o like pra mim. Por favor, pelo menos. Obrigada, Vini. Na vida nada se cria, tudo se copia. Provérbio chinês. Esta foi a melhor ideia que eles tiveram. Parece que em algum momento, durante meus experimentos com a consciência, uma intrusa ficou muito à vontade no meu reino. Essa intrusa era ninguém menos do que a fracassada, Eveline, que está andando por aí colocando em prática seu próprio plano lamentável, que levou a uma breve interrupção dos meus planos. Se Eveline não tivesse interferido, Rosemary Winters estaria à beira do desespero, sem vontade nenhuma de viver e sem seus poderes do Mutamiseto. Agora, uma nova paixão queima nela. Preciso extingui-la. O Alex ainda não entendeu. Devo falar ou devo prosseguir um pouco mais pra frente? Ou pela risada na parte de cima ali, vocês já sacaram? Prossigamos, então. Quem escreveu tudo aquilo? Quem que estava fazendo experimentos dentro do reino do Mega Miseto? Lá vem aquela sensação de novo. É tão forte. Deve ser o cristal. Tô quase lá. Michael. Que Michael, menina? É teu pai. Você já ligou um mais um? Aquela força que andei sentindo se aproxima, mas não posso continuar. Achei que tinha conseguido quando vi a luz azul, mas não, ainda não. Eu precisava de mais coragem, mais rapidez, força. Estava tão,
tão perto. Aí, tipo, ela, ai, tô chegando, Michael. Aí o Ethan, só piada pra você. Pomba. Valeu, Joneando. Só trocar mofo por água e você praticamente tem o plot de Frozen 2. Sim, exatamente isso, John. Exatamente, John. É o Frozen 2 todinho. Com a motivação do 1, que é ela se aceitar como ela é, aceitar os seus poderes. O Mutamiceto não vai mesmo me incomodar. Entendeu? Deus sombrio, que vive em nós e onde vivemos. E para nós, um novo mundo, como bem desejar. Sua consciência sombria guarda uma segunda chance para nós, oferecida com graça e aceita com alegria. Você bebe o sangue do cordeiro perdido, que cai em seu mundo enegrecido, não para destruir, mas sim preservar e, mais uma vez, dar a vida. Isso provavelmente é coisa dos fundadores, né? Era a forma como os fundadores viam o Mega Miceto. E é basicamente isso. Sérgio, muito obrigada, bem-vindo! Que merda é essa? Acho que todo mundo que morria, eles mandavam pra dentro do Mega Miceto, provavelmente. Foi o que eu entendi, né? Que os fundadores faziam rituais de todo mundo que morria, ó. Porque tá vendo? Tem uma... Sei lá, eu imaginei isso, assim. Todo mundo que morre, eles tacavam dentro do Mega Miceto. E ficou só no subjetivo também, né? Porque também não ficou claro se é isso ou não. Mas foi o que eu entendi. E nunca saberemos, porque, né? Eles explicam as coisas igual a bunda. Eu tô sentindo. Vem mostrar qual é a verdade. Há muito tempo esperei para te conhecer. Vem mostrar, eu preciso entender. Let it go, meu Deus. Valeu, Johnny. Lembra do Simmons apaixonado, metendo louco para ter uma Ada? A gente era feliz e não sabia. Pois é, Johnny. Normal. Manda pra mim, King, no Instagram o meme que você fez. Manda por direct pra mim. Ô, gente, Rafael Rossato fez 3 Frozen, hein? O 1 e o 2 como Kristoff e agora como Ethan. Rose, te esperei por tanto tempo. Quem? Quem é você? Meu nome é Miranda. Quê? Você tinha ficado tão poderosa. Poderosa demais para eu enfrentar diretamente. Então, tive que atraí-la para este reino. Piora! Para que abandonasse seus poderes por vontade própria. Não, mas o K disse... Foi ele? Ou fui eu? Aquele K era uma ilusão. Muito convincente. Você não acha? Não pode ser. Agora você pode virar um receptáculo para minha Eva! Supera, Miranda! Calma que piora! Fuja! Ethan, sua peste! Vai! Você pode se manifestar. Ele não pode te salvar, Rose. Ninguém pode. Gente, essas pataquadas em série, em filme, eu cagueando. Pros jogos. Não vai fugir. Deixa eu ver sua cara aqui, papi. Mostra a tua cara, papi. Pai, espera um pouco. É você mesmo. Não, sou outro. Sou um gêmeo, já diria o seu Madruga. Eu
Valeu. Por que você não me contou quem era? Por que me deixava de chamar de Michael? Eu não queria complicar as coisas. Eu tinha que te manter segura. Eu não queria complicar as coisas. Ai, meu Deus do céu. E desculpa te deixar só, mas eu precisava achar uma saída. E eu achei. Você, como pai, devia ter falado: ou você sai daqui ou você vai apanhar, garota. O Ethan aprendendo com o Chris a não se comunicar. Pois é. Pois é, Steph. Fica longe da minha filha! Fica longe da minha família! Rose, vamos! Tô rindo de nervoso, gente. Não pode fugir. Não, a dublagem é incrível, né, Andrei? O Rafael Rossato é muito foda. Ethan! Persistente como sempre. Pai! Rose, agora é sua chance. Vai viver uma vida normal. Faça amigos. Ninguém nunca mais vai te chamar de aberração. Mas... Rose, vai logo! Não quero te deixar! Cara, tu fez aparecer uma... uma arma. Eu te amo, mas eu preciso saber que tá segura. Uma pistolinha. Deixa comigo. Sai daqui! O seu poder de fazer materializar com palavras uma arma. That perfect girl is gone. Here I stand. Here you stay. Let the storm rage on. Não se preocupa, pai. Deixa comigo. Você acha que com o seu poder poderá me enfrentar no coração do meu território? Garotinha toda. Do jeito que você queria que eu me livrasse deles? Eu acho que eu posso, sim. O que acha disso? Ah, viu? Gente, eu tô rindo de tanto nervoso. Vejamos esse seu poder. Miranda tá rindo. Você é só um receptáculo. Até a mãe Miranda tá rindo, cara. E mesmo se você sobrevivesse, qual seria o propósito? Não pode salvar seu pai. Vocês são dois mundos de... Ai, cara, eu tô coringando, cara. Ai, Deus do céu, eu tenho que coringar, velho. Pertes. Aqui vou eu. Entregue-se para mim! Este é o fim. Não há nada. Pagando todos os meus pecados em 2022. Não tenha vergonha de se entregar. Garotinha desprezível. Por que sofrer em vão? De rodar, mulher! Haverá sono, Angela de Dente.
Haverá choro e ranger de dentes, sim. Não pode me machucar. Deu muito trabalho pra ser você. Mas você é incrível. Valeu todo esse esforço. Talvez você mude de ideia quando acabar com seus planos. O seu tempo está. São bosta. Katsu. Ai, ai. Venha! Fique do meu lado. Peraí, peraí. Ah, tem que usar aqui. Eu cultivei este mundo dentro do Mega Bicentro para ressuscitar minha doce filha. Mas não importava quantos receptáculos eu criasse. Suficiente para regenerar. É por isso que precisa ser você. Você é a única que pode trazê-la de volta para mim. Custe o que custar. Faço tudo o que for necessário. Tô tentando paralisar. Usar minha corneta paralisadora. Você vai sucumbir. Ai. Desprezível. Urubu chato. Não resisto. Que raia! Até você tá rindo, né, amiga? Até tu. Até tu tá rindo, né, Miranda? Eu entendo você, Miranda. A gente também tá rindo muito. Tá muito divertido. Só que não. Não há nada. Ô, bosta. Poxa, a mulher tá nadando na bosta. Haverá choro e ranger de dentes. É, choro e ranger de dentes. É exatamente isso. Vejamos esse seu poder. Como ousa? Ainda não percebeu? Você não terá um final feliz. Você fala pra cacete, hein, mãe Miranda? Assim, eu amo a voz da Bia, mas... Se me mandar, estará matando a única pessoa que te entende. Oh. Oh, cacete de agulha. Você não desiste disso. Você realmente é filha do mundo. Essa filha persistente. Ah, eu esqueci de pegar as bolotas. Adoro o receptáculo perfeito para minha Eva. Virgínia! Cala a boca, Miranda. Miranda tá rindo, porque tem que rir, né, gente? É muito engraçado. Pois é, Vitor, pois é.
Acabaremos. Você não será. Finalmente! Meu esforço! Caraca! Deu um combo breaker aqui. Meu resultado! Rose pode treinar o próximo baioneta se ela quiser, disse o Roberto. Usa isso. Acaba com ela. O poder do amor. É o poder do amor. Vai sim, William. Vai ficar salva a live. Boa noite. Pode deixar. Volte! E entregue sua força para mim! Não tava lembrando disso agora. Quanto poder! Você teria sido um receptáculo perfeito para a minha Eva! Não sou um receptáculo! Uma cópia idiota. Eu sou a Rose. Kamehameha. E é o seu filho. Ah, e morreu de novo. Eva! E morreu de novo, a coitada. Ei, querida. Ai, meu Deus. Minha pequena Eva. Você cresceu tanto. E mesmo não estando ao seu lado, eu sempre te acompanhei. Oh. Me desculpa por não te proteger. Tudo o que você fez foi me proteger, sim. Não. Não dessa vez. Você perdeu a sua chance. Me desculpa. Não! Foi uma escolha minha. E não me arrependo nem um pouco. Se tivesse te deixado, nunca teríamos tido essa chance de conversar cara a cara. Bom, ela viu a cara do Ethan, gente. Ela viu a cara do Ethan. Então tá tudo bem. Cara a cara, muita sacanagem, né, Steph? Eu tô bem. Tenho orgulho de você. Tenho orgulho demais de você. Essa sacanagem demais, cara. Também te amo, pai. Eu voltei? Eu voltei. Pegou até a aliança, pô. Pai. Pai. Desculpa de novo, gente. Pai. Pai. A Rose chegando. Pai. A Rita. Ai, Jesus. Você e aí, acha o prólogo? Que o menino vai conseguir tocar a lua? Ninguém consegue tocar na lua, ela fica longe. Mas e se ele tivesse um foguete? Tá, aí daria pra tocar, mas seria bem, bem gelado. Eu tô coringando é muito, Matias. Eu não acho que seja tipo uma orca na lua.
Enfim, a DLC se passa toda antes desse prólogo, gente. E aí, pai? Feliz aniversário. Foi mal não ter vindo semana passada. Tem um monte de prova pra fazer. Você sabe como é. Falando no diabo. João falou, não responde quase nada. Não, não responde nada. Leva nada a lugar nenhum essa DLC. Leva nada a lugar nenhum. É, eu a encontrei. Onde mais? Justo hoje. Surgiu uma situação. Precisam de você. Evelyn. Por isso que ela se ofende. Olha, nunca mais me chame disso. E Evelyn, opa, o quê? Eu, por acaso, tenho boca de trombone que fico gritando? Eu posso te mostrar coisas que nem o Chris sabe que eu consigo fazer. Ele está na mira. Ainda não. Eu cuido disso. Porque ele chamou ela de Eveline. Só pra deixar ela pistola, Henrique, pelo jeito. Se controlou bem, hein, Rose? Se parece muito com ele, sabia? Eu sei. Eu sei, eu fui a única que vi a cara dele. E aí por isso que ela vê ele, né? Porque ela tem a ligação com o Mega Miceto. O Ivan falou, se vocês virem alguém falando sozinho na praça, cuidado. Pode ser que a pessoa esteja alucinando com a mãe Miranda. Sabe aqueles caras bêbados? Gente, eles não estão bêbados, tá vendo? A gente tava acusando as pessoas à toa. Quem nunca viu alguém falando sozinho na rua e tal? E você fala assim, ixi, deve estar bêbado. Não tava bêbado, era a mãe Miranda. Vocês entenderam, gente, agora? Por que da minha análise? Por que que eu falei o que eu falei na minha análise? Porque, infelizmente, não deu pra mim, cara. Gente, eu não... Ai, olha, quer fazer série com adolescente, com clone? Passa, foda-se. Mas colocar isso nos jogos me chateou muito, sabe? Faz todo sentido, Jean falou. Não, não explica nada e ainda adiciona vazio, líquido e esclerócio. Obrigada, Luana. Achei incrível a DLC. Nota menos 3. Breno, resumo dessa DLC. Ganhou, mas não vai levar. Não vai levar a lugar nenhum. Vina, ela não perdeu os poderes? Não, ela aceitou os poderes, Vina. Oh, assim como a Elsa aceitou os poderes dela também. No reino de isolamento. E a rainha está aqui. Procurem depois. Vem mostrar Frozen 2. Eles chupinharam totalmente a história do Frozen. O Augusto falou, as DLCs do 7 acrescentavam mais a história que esse. Muito mais. Muito mais. Infinitamente mais. E lembrando que Nora Hero foi gratuita, né? O Victor falou, não vou chamar de ruim, mas pra mim, terror é terror e ação é ação. Agora vender um com o gênero do outro não dá. Você se sente jogando qualquer coisa, menos Resident Evil. Entendeu? É isso. Breno falou, a Capcom não esperava o tamanho do sucesso e prometeu algo sem pensar. Gente, eu tava conversando com o Dema falou, seria melhor a gente ter uma DLC da Helena capinando vilarejo e fofocando? Aí eu falei pra ele, ah, e aí ela podia, sei lá, tá fofocando, seria uma DLC... capinando o vilarejo com a Helena e fofocando sobre o vilarejo. E acrescentei mais no lore do que isso aqui.
Ó, tem os dubladores. Vamos ver quem foram os dubladores. Ó, em alemão. Olha lá, em português. A Patrícia Souza, mantiveram a Patrícia Souza. Ah, o nome do Maxon ali, gente. O Maxon, ele tá trabalhando no estúdio de dublagem agora, né? E ele auxiliou na localização, na parte da localização. Paulo falou, End of Zoe perdeu o posto de pior DLC. Pois é. Obrigada, William. Acho que eu perdi. Eu tava vendo ali o nome dos dubladores. Resumo da DLC. Rose tem esquizofrenia. Ai, gente, olha. Brasil, I'm devastated. Miguel falou, Rose, Eveline é o caralho. Meu nome agora é Rose Winters, porra. É tipo isso. Qual foi o resumo da ópera, João? A Rose aceitou os poderes dela. E só. Esse foi o resumo da ópera. O que eu acho que pode ser que no futuro aconteça... Ai, qual a boca? O que pode ser que aconteça no futuro é a Rose eventualmente aparecer como a substituta do Chris. Porque agora o Chris também já tá bem mais velho, né? Bem mais velho. Então... Lembra que ela falou, ela fala no começo, ah, é porque o Chris quer que eu entre pra operação dele e eu não quero. Agora que ela tá com poderes, por que que ela recusaria isso, entendeu? Pelo menos faz, usa essa porra pra alguma coisa. Ó, eu terminei em 2 horas e 50 minutos agora, gente. E é isso, este foi o fim da DLC Sombras de Frozen, desculpa, Sombras de Rose. Ai, eu achei tão bobo, eu achei tão sem graça, achei batido, na verdade, já diria Isabela Boscov. É muito clichê do aceite-se como você é, e tarará, não sei o que, não sei o que lá. É isso. Esse foi o resumo dessa DLC. Resumo da DLC. Bye! Ai, ai, gente, é isso. É isso. A Vina falou, você não acha que em um futuro a Natalix pode se interessar pela Rose e querer o corpo dela? Vai que tem algum efeito e o corpo da Natália envelhece rápido. Pode ser, Vina, pode ser. Pode ser. Ai, sei lá, gente, eu tenho... Nossa... Eu não sei o que pensar mais, sabe? O que, que eles vão inventar agora pro 9, sabe? Já não foi fantasioso o suficiente? Sei lá, cara. Eu fiquei muito desgostado. Não levou nada a lugar nenhum. Não explicou nada do vilarejo. Nada. Não respondeu nenhuma questão do jogo, da campanha principal. Rose voltar aí, Vingadores, disse o Victor. Mas é gostosinho de jogar, pelo menos, né? É gostosinho de jogar, pelo menos. A Anastasia falou, eu vendo a DLC aquele meme. O que se passa na cabeça dela? Alucinações com pessoas da BSM. Hudson perguntou, sabe se vai ter outra DLC? Ah, acho que não, gente. Acho que é isso aí. Não, ela é divertida. A parte do castelo é a que eu mais gosto. Não é a das loucuras das bonecas gigantes, não. É a parte... Continua sendo a parte do castelo. Até porque, gente, essas partes de... que não tem combate... Só servem pra primeira vez. Da segunda vez já não assusta mais. Já fica batido, entendeu? Casa Beneviento é isso.
Deixa eu ver porque ela tava Lucy Crazy. Sabe, é tenso, né? É tenso porque a gente tinha terror biológico e agora virou drama adolescente com um monte de cópias dentro do Mega Miseto sendo feitas pela mãe Miranda, que não supera a morte da filha. Não tem... Gente, o Mega Miseto não... Será que ele não absorveu nenhum psicólogo pra ela fazer terapia? Vou tacar um psicólogo dentro do Mega Miseto. Pelo amor de Deus. Substituir a DLC do Chris pelo Frozen. Cara, o certo seria uma DLC com o Chris, como se fosse um Separate Ways, pra responder um monte de perguntas que a gente tinha em relação à BSAA, as investigações dele em relação à BSAA, como que tá a situação da BSAA com a Umbrella. Uma linha que o Chris falasse ia acrescentar mais do que essa DLC inteira. Breno, tá com roteirista, isso sim. Então, Vina, eu também. Eu tô assim também. Eu tô com bastante medo do que vai vir aí no 9. Valeu, Lu. Valeu. A Rose meteu um Kamehameha na mãe Miranda. Pois é, José. O que é isso? O que é isso? Gente, a Umbrella voltou. A gente tem a Conexões, que também foi, ficou com Deus também. César falou, Mani, ficou frustrada de não citarem a Jill em 2036? Não ia citar, né? Tava na cara que isso não ia acontecer. Hey, John, we just finished the gameplay. Carla Radames, volta, por favor. Gente, assim, sério mesmo. O Resident Evil 6 é muito mais Resident Evil do que isso. Muito mais. Tinha até, gente, até as campanhas eram conectadas perfeitamente. Marlo, obrigada. Essa sensação de não Resident Evil eu tive com 7. Olha, Marlo, Resident Evil 7 é muito Resident Evil. Muito. Thanks. Rafael falou, fomos muito duros com Resident Evil 6. Não, eu continuo sendo dura com Resident Evil 6. Mas é isso. Giovanni, obrigada. Essa DLC esclareceu porque a Capcom só faz remake. Subs do Chris devia ser o Pierce, mas cagaram no pau no 6, hypado pro 4 remake, porque é remake. É, gente, olha, assim, eu tô hypada pro 4 remake porque é um jogo que vai sair da minha franquia favorita. Mas eu tenho muito medo deles cagarem também, porque cagaram no 2 e cagaram no 3. Ah, no 2 eles cagaram no quê? Não conseguiram conectar duas histórias que já estavam prontas no original. Thanks. I'm devastated toda vez que eu lembro disso. E o 3 que... nem dispensa apresentações, né? Gabriel falou, Resident Evil 6 tem data, local, hora e explicações. Tem. Gente, Resident Evil 6 tem explicação pra tudo. Tudo que acontece no Resident Evil 6, por mais merda que seja, tem explicação. O que houve com a parte de ficção científica que tinha tanto na série? Foi com Deus, Ivan, junto com a Jill, junto com uma galera. Até a transferência de mentes da Alex, que eu também achava muito exagerada. Apesar de eu gostar demais do Revelations 2. O King, obrigada. Melhor momento da DLC. Bye. Pianinho, né? Virou realmente conto de fadas. Eles realmente abraçaram a Village of Shadows. E virou realmente conto de fadas. O 8 ainda explica o mofo. É, José. Mais ou menos, né?
E tudo no nível da seita também, do Village, infelizmente. O Village eu tinha muitas expectativas. Pô, mostraram o símbolo da Umbrella. Falei, mano, vocês lembram das teorias que a gente fez na época, né? Nossa, eles vão trazer o sei lá, vão trazer, sei lá, as origens da Umbrella, origens da família do Spencer, coisas assim. Não, é porque o Spencer viu um logo de um guarda-chuva e resolveu colocar na empresa dele. Olha... essa foi a melhor ideia que eles tiveram. Aí tem um ano pra fazer uma DLC. E aí eles fazem uma cópia de Frozen. Olha. De novo. Essa foi a melhor ideia que eles tiveram. Eu imagino a pior. A pior envolvia microtransação. Só pode. Obrigada, Vini. Agora só falta uma DLC do 3 Remake. KKKKK, né? É isso, gente. É isso. Vitor, a pior é a série da Netflix. Gente, de novo, eu sei muito bem separar os universos, sabe? A série da Netflix era ruim, mas era uma série da Netflix. Os filmes da Mila são ruins, mas são os filmes da Mila. Agora, nos jogos magoa, cara. Nos jogos é difícil de engolir. Pra mim, pelo menos. Parabéns, né, Pablo? Pois é, gente. Oi, Edu, tô bem, e você? Ai, eu não sei mais o que esperar, Francisco. Francisco piorou, se eu acho que a tendência é piorar. Gente, eu não sei mais o que esperar da franquia. Eu realmente tô bem desgostosa com o futuro da franquia. Não em relação a, ai, mas essa franquia, mas o Shadows of Rose pode refletir lá no futuro. Não, não é nem isso. Mas é tipo o roteiro preguiçoso que eles podem fazer pro 9. De novo. Assim como o Village foi preguiçoso pra um cacete. É isso. Márcio falou, no geral, Village é um game mediano com uma DLC bem mediana. Pois é. Pois é. É tenso, gente. É complicado, mas... o Vitor falou, pode deixar os detalhes um pouco piores. Pode não focar tanto num visual lindo, mas paguem roteiristas bons. E paguem roteiristas que não tenham jogado, como no caso do Resident Evil 2 Remake, só o Claire e o Leon A. O Art perguntou, tá, mas quem é o Michael? Era o Ethan, o tempo inteiro. O Ethan deu uma de Ludmilla. Não, não sou Ludmilla, sou a Kátia. Não, não sou Ludmilla, sou a Kátia, meu nome é Kátia. Puta que eu pariu, cara. Meu Deus do céu, cara. E nem pra mostrar o rosto dele serviu esta caralha. O Vina falou, relaxa, agora com concorrência de terror em peso, a Capcom vai ter que tomar cuidado pra não pisar mais na bola. Aí eles vão fazer mais terror psicológico, por quê? Porque é isso que a galera gosta, da Casa Beneviento, que só funciona da primeira vez. Da segunda vez, você só quer passar o mais rápido possível pra você voltar a ter combate. Mas é isso que a galera gosta. É foda, cara. É foda. Aí eles vão ficar apelando pra isso. Pra sustinho. Resident Evil não era isso. Resident Evil tinha os sustos pontuais. Que na verdade eram muito mais de momentos de desespero. Sabe? De você estar isolado numa situação de merda, onde você tá sozinho, você tem que gerenciar recursos e você tá num lugar cheio de monstro, de arma biológica. É foda, cara, é foda. É triste. Lori falou, DLC previsível, cheia de clichês e que se não fosse feito, não seria diferente. Não, ela não faz diferença nenhuma, essa DLC. Não faz... não acrescenta em nada. Nada. Nada.
ainda copiar da Evil Fim, né? É, isso é muito da Evil Fim. Entrar no STEM e passar por tudo lá dentro. Cópias de The Evil Fim, de Frozen, Control, Little Nightmares, que nem vocês falaram. César falou, Lost in Nightmares pisa nessa DLC. Total. Total. Cara, as DLCs do 7 pisam nessa DLC. O próprio Mocinha é muito melhor. Falo mesmo. Era de um jogo de baixo orçamento, jogo baixa renda, que é o Revelations 2. Mas é uma DLC muito melhor. Tenso, viu? César falou, antes tivessem seguido a premissa de Mocinha do Revelations 2. Pois é. É fogo. O visual é bem legal. O gameplay é legal, gente. É uma DLC gostosa de jogar. Pelo menos até a parte ali do castelo, pra mim, é a melhor parte. Dali em diante, é só um monte de... Ai, sustinho. Sustinho e engraçado, né? Ali a parte da Benevento, aquela parte das bonecas que você tem que ficar se escondendo, não vi um comparar com o Outlast. Porque é a casa Benevento. Aí tem sustinho, da hora. É, gente, é isso aí. Ai, ai, gente. Ah, o Vitinho comparou. É bem Outlast, porque não tem combate. Agora, falar que o 7 é Outlast, aí é de fuder. É fogo, né, gente? É triste. Um acúmulo de nada sobre nada. Pois é, Matias, pois é. Gente, eu vou falar brincando, tá? Mas aquele meme. Mano, não defende a casa Benevento na minha frente, não. Faz favor. Só funciona a primeira vez. Depois você fica puto, porque, tipo... Vai logo, eu quero passar logo essa parte, voltar pro ritmo normal do jogo. Porque já não te assusta mais. É isso, gente. Zeramos a DLC, TG zerada. Lembrando que a gente também vai jogar o modo em terceira pessoa do Village nesse final de semana. Então eu espero vocês. Eu vou abrir o evento daqui a pouquinho. Já vou deixar o evento público para vocês já ativarem o lembrete. Eu já vou fazer isso agora. Vocês esperam? Ah, vocês esperam, né? Eu sei que vocês são pessoas muito legais. E vocês esperam. Deixa eu trocar aqui o meu... Ai, ai. Morre é inesquecível, né, gente? O MW falou, eu tô com medo de estragarem o 4. Não, não acho que vão estragar. Mas, assim, com certeza vai ser mais terror e menos... menos ação do que o original, assim. Agora, se tiver um plot legal, pelo menos, né? Tá, vamos lá. Eu vou abrir aqui o evento, gente. Vou mandar o link pra vocês, tá? E lembrando também, né, gente, quem quiser comprar com desconto, porque agora a Greenman Gaming aumentou o desconto pra 15% na DLC. Na DLC, além do Sombras de Frozen, do Sombras de Rose, você também tem o jogo inteiro em terceira pessoa, que a gente vai começar a jogar amanhã. Glória a Deus. Gente, pra mim, só essa DLC... De ter transformado o jogo em terceira pessoa já tem um mérito enorme. Só por isso, sabe? E vem também as ordens adicionais dos mercenários para jogar com a Dimitrescu e com Heisenberg, tá? Tá o menor preço do mercado agora na Greenman Gaming. Vocês podem pegar o link na descrição. Além disso, eles estão com promoções em vários jogos de terror por causa do Halloween, né? E vários títulos de Resident Evil também estão com descontos de até 92% nos descontos do Halloween. E comprando pelos meus links que estão na descrição, eu ganho comissão. Então veja lá algum jogo que você tá querendo. Já aproveita e garante. Já garante também a sua expansão Winters aí também. Tá, gente? Que me ajuda muito, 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 tá? Sério, eu confio demais, gente, na Greenman Gaming, assim, pra preço... Tipo, melhor preço do mercado, assim, sabe? Eles jogam pra ganhar, cara. Jogam pra ganhar, viu? Ó, eu abri o evento.
E eu vou mandar o link aqui pra vocês. Peraí, deixa eu pegar aqui. Deixa eu mandar aqui pra vocês, gente. Ó, amanhã a gente vai começar a jogar o Resident Evil Village em terceira pessoa a partir das 3 da tarde, tá? É... E aí eu provavelmente devo terminar amanhã mesmo o jogo, tá? Se não, a gente continua no domingo, termina no domingo. A gente divide em duas partes, tá? Mas o meu plano é terminar amanhã mesmo, tá bom? Então já ativo o lembrete às 3 da tarde amanhã. E aí a gente vai jogar o jogo básico. Que foi o que, na verdade, me interessou mais nessa DLC. Foi o... Vai ter live do Mercenários? Não, que em primeira pessoa, César. Eu não tô... Meu cérebro já virou mervilha, né? Faz quimioterapia, então... Não tô podendo jogar nem o Village em primeira pessoa mais. Já não aguento mais. Tô rindo de desespero. Agora só jogo em terceira pessoa, vocês não estão entendendo. Tá. É isso, então, gente. Eu acho que finalizamos por aqui, então, né? Os nossos trabalhos dessa noite... É, espero que vocês tenham gostado da live, de qualquer forma. Desculpem qualquer coisa, desculpem as brincadeiras, desculpem as piadinhas, né? E depois a gente vai se conversando aí na próxima live, né? Amanhã a gente continua conversando. Segunda-feira a gente faz a nossa live com spoilers. Eu vou ver se o Dema participa, que eu vou falar com ele. Mas, de qualquer forma, segunda-feira é nóis. A gente vai falar de spoilers. Apesar de a gente já ter falado de um monte de spoilers aqui. Mas, pra quem não assistiu o gameplay, a gente vai fazer uma análise com spoilers separada do gameplay. Tá bom? O Italo falou, não gostei da DLC. Normal. Muito normal. Muito normal. É isso. Como eu disse, desculpem qualquer coisa. Mas é isso, gente. Obrigada a todo mundo, tá? Fiquem bem e a gente se vê então amanhã pra gente jogar Resident Evil Village em terceira pessoa. E eventualmente a gente vai ter Lauren do Village, tá? Vou rejogar ele, faz tempo que eu não jogo também. Até pra pontuar algumas coisas quando a gente for fazer a nossa Lauren. E aí eventualmente a gente faz do Sombras de Frozen também. Tá bom? E vejam o que eu falei, vem mostrar da Frozen, ó. Frozen 2. Frozen 2. Vem mostrar. Procurem essa música, escutem a música, vocês vão ver. Troca mãe, que aparece uma hora, por pai. Sério mesmo, tem uma hora que a Elsa... ver a mãe dela, só troca por pai. É isso, tá? É igual chupinhar o roteiro do Frozen 2 na cara dura. Do Frozen em geral, né? Com a coisa de aceitar poder e tudo mais. Chupinharam mesmo assim, não teve vergonha na cara. Não teve vergonha nenhuma na cara. É verdade, João. E salvem a data. Dia 31 de outubro de 2022. Exatamente. É, dia 31 vai acontecer muitas coisas, né? Além de segunda-feira a gente fazer análise com spoiler, teremos mais coisas, tá bom, gente? Ó, muito obrigada a todos, muito obrigada pelos superchats. Deixa eu ver se teve algum Pix que eu não vi. Eu fiquei tão concentrada aqui. Opa, teve um Pix, gente, do Luiz Rivenio. Obrigada, Luiz, muito obrigada. Eu já ia esquecendo, gente, de olhar. Ai, minha cabeça tá tão ruim. É isso, gente. Obrigada. Amo vocês. Se cuidem, tá bom? E até amanhã. Tchau, tchau.